Hoje, a arbitragem de Salmásio te traz alguma preocupação, Rogério? O Crec há 28 dias sem jogar em casa, o Crec com 4 vitórias, aqui foram marcados 8 gols e sofrido 0. O Costa Rica é forte em casa. Será que hoje a praga da lavadeira vai embora, Rogério? Ramiro, vamos torcer, né? Vamos torcer para que hoje o Costa Rica volte a esse retrospecto maravilhoso que é jogando dentro de casa e para que a gente se reencontre com a vitória, porque vários fatores influenciaram para que a gente não tivesse resultados nos últimos dias, né? Desde não estar jogando em casa sem o apoio da torcida, desde a doença dentro da nossa equipe, como gente com virose, gente com gripe, gente contundida, né? Aqui em Costa Rica, não sei se... E para isso precisa vencer o Aquidauanense para chegar às semifinais desse campeonato. O Crec do lado... Pedir desculpa, ô Ramiro, porque provavelmente a internet vai estar alegando, mas é que a gente tem 2 links de internet e um dos links de internet não está funcionando aqui. A gente entrou em contato um pouco antes, né? Vou falar quem que é a internet, mas só pra, a gente pra... foi solicitou antes, mas infelizmente o suporte não veio. E tô na expectativa para que melhore essa internet aí antes do início do jogo. Estamos na expectativa, Ramiro, mas só para vocês, infelizmente, saber, a gente tá com um link aqui compartilhado para várias emissoras e aí pesa, gente. Aí, infelizmente, pesa. A gente tem 2 links, tá bem preparado, mas uma internet aí ficou devendo. Um link linkou, né? Linkou. Rogério, a verdade é que o Rogério veio de manhã já pra cá, montou todo o equipamento. 12:40, o Rogério testei, já estava, né, de volta. Aí sozinho testou. Funciona, mas a hora que chega todo mundo, aí acaba pesando. Presente a Polícia Militar, também a ambulância. Um abraço especial ao prefeito Cleverson Alves dos Santos, em nome do Ailton. Cumprimento também toda a Câmara de Vereadores. Cumprimento em nome do João Carlos, todos os nossos secretários. Em nome da doutora Laísa, também do doutor Francisco Solho, do doutor George, da doutora Caterine, do delegado doutor Johnny e do nosso comandante da Polícia Militar, Gustavo Mendes. Cumprimento todos os policiais militares, civis e também os funcionários do nosso judiciário. Um abraço, Braga, um abraço, Márcio. Um abraço quando começa o jogo. Um abraço também ao meu amigo Hélio. Começou o jogo. Agora é matar ou morrer, Costa Rica. Vamos pra cima deles, Cobra do Norte. Léo já passou pelo primeiro. Levou pra linha de fundo. Chega a cobertura ali do 13, que é Geandro. Geandro começa atrás com o Neto. Neto sai jogando. A bola... com o Marion, já chega sofrendo a falta. A torcida protesta, fala que o Marinho não fez falta. Falta no meio de campo já cobrada por ali pelo jogador, que é Acácio. Acácio busca o jogador Cabanhas. Cabanhas domina ela. Chega a batida. A bola vai sair na lateral para a equipe do Aquidauanense. O Aquidauanense vem com 3 zagueiros mesmo, como nós imaginávamos. Começou lá no 4-2-3-1, mudou para um 3 zagueiros, deu uma complicada para cima do Costa Rica. E hoje tenta repetir, eles que vou verificar ali se o Nenê vai fazer esse lateral direito. Parece que vai ser o Nenê mesmo. Marion, pelo lado direito de campo, ele vem trabalhando, começa atrás. Trava a bola a equipe do Costa Rica, já recupera, vem o Cobra do Norte por ali, chega fazendo a falta o jogador Califórnia, fez umas 400 faltas lá em Aquidauana, não tomou nem cartão, vem Bruninho, já deixou o marcador para trás, ele tenta segurar, ficou barato por ali, vai sair jogando a equipe do Aquidauanense, é lateral para a equipe do Crec. Duas bolas em campo, vamos ver o que o juizão vai falar por ali. Eu nem viu que tinha batido 2 laterais ali. João Teixeira para João Vitor. A charanga do Costa Rica hoje está bem mais forte, hein? Parabéns à torcida do Costa Rica. João Vitor dá o passe buscando Everton Tizil.
Hoje pode ter lei do ex, porque Tizil e Júlio César, um jogou no Costa Rica, o outro no Aquidauanense. Então a lei do ex hoje pode pintar, e que se essa lei for pintar, que seja contra o Aquidauanense. Um abraço especial também para o André Bairdi, o presidente do CREC. Em seu nome, a gente cumprimenta toda a diretoria do Costa Rica. Júlio César, rouba a bola para Nenê. Pelo lado direito de campo, vai chegando a equipe do Aquidauanense. Para quem esperava um Aquidauanense fechadinho, eu falava, eles não vão vir fechado, não. Eles vão tentar jogar bola. Não vão deitar em cima do placar, não. A bola vai saindo por aqui, o Acácio chega rasgando para fora, é tiro de meta para o goleiro Rodolfo. 3 minutos jogados em Costa Rica. Agora o Caicai, esse eu já aposto que vai ter desde o primeiro tempo. Marquinhos está no chão. Um abraço a toda a torcida do São Paulo, o grupo da torcida do São Paulo. Aqui no WhatsApp, um abraço Donato lá no Paraíso das Águas. Também um abraço a todos do grupo da torcida do Costa Rica Esporte Clube. Também um abraço especial Gilmar Matos, Ronald Regis, Juliano Cavalcante e o Robert de Almeida lá do grupo Resenha. Lateral para a equipe do Aquidauanense, errou a invertida de bola ali o João Vitor, até acho que não foi erro do João. O João tentou o passe, faltou o receptor lá, está um pouco mais atento. Recupera por isso a bola a equipe do Aquidauanense. Vem chegando, de longe, se deixar ele bate daí, partiu, bateu! Rodolfo! A bola ainda viva. A primeira chance é do Aquidauanense. Dentro da área, lance perigoso. Bola levantada buscando o ataque do Marquinhos, briga por ela, Cássio, a bola com o Luizão tira para a lateral. O Aquidauanense vai chegando perigosamente contra a equipe do Costa Rica. A Cássio. A Cássio para Marquinhos, Marquinhos para Marion. Acácio entra na área, a bola ainda sobra pro Júlio, ele vai tentar bater dali, a bola veio fraquinha, o Rodolfo acompanhou, é tiro de meta. Manda um abraço a toda a comissão técnica do Costa Rica, o Finazzi, o nosso técnico, o Valdeir, o auxiliar, o Rodrigo, o preparador físico, o Betinho, treinador de goleiros, o seu Reinaldo, o nosso massagista, também a Thaís, que é a fisioterapeuta. Um abraço também especial ao seu Fernando Estriguenta, o melhor mordomo do Brasil. Olha lá, vai chegar o Costa Rica. Jean para Marcos Início, ele rola pro Jean, olha a batida de longe, bateu Costa Rica, levanta a torcida, desperdiça uma chance o Costa Rica. Um abraço a dona Mônica também, o pessoal, o Juninho Cabeção, o Fernando que cuida do estádio. Um abraço da Crec TV. E quero, em nome do Jean, cumprimentar todos os jogadores e familiares dos jogadores. Califórnia. Já vai recuperar a bola Marinho para Fabinho. O jogo é bom. São 6 minutos e 30 jogados, 2 chances de gols já até agora. Luizão, Bruninho pede a bola, Luizão pede para o pessoal se apresentar, o Léo ficou para trás por ali, eles fazem um 1-2 e aí erraram o passe. Tenta acelerar o jogo a equipe do Aquidauanense, o passe errado chega nas mãos do goleiro Rodolfo. Ramiro, só pedir para o Vino para ele tentar ficar um pouquinho
fora da linha do transmissor pra gente. Tirar o corpo da linha do transmissor pra ver se a imagem chega um pouco sem lag aqui pra gente, porque ela tá falhando um pouquinho, Vino. Ficamos agradecidos aí. Vem João Vitor, briga por ela, a bola ainda sobe pro Aquidauanense. Foi a vez do Marinho. Marinho recupera a bola. Pra Geandro. Na rebatida, a bola sobrou pra equipe do Aquidauanense. Trabalha Neto. Neto pra Márcio. Márcio vai tentar buscar o Nenê. Vem Marinho, olha o Costa Rica no contra-ataque. Marinho, ele é perigoso. Passou pelo primeiro, pelo segundo, bate Marinho, bateu por cima do gol. Levanta a torcida aqui no Lertão, recebe os aplausos. O Marinho, bom jogador. Fez falta lá em Aquidauana, fez muita falta, ele estava tratando. O Costa Rica completa, é outra conversa. Esse é o creque, esse é o crecão da massa. Abraço pro pessoal da Espaço Fitness, dança, jiu-jitsu, jump, step, musculação. Telefone 999614160, Avenida José Ferreira da Costa, 172 no centro. Levanta, Marinho, levanta, vambora. Levanta pra alegrar a torcida, porque o Marinho vem de recuperação. A hora que ele fica no chão lá, dá até um aperto aqui no miocárdio. Vai levantar a bola o goleiro Kaique. Duas vezes já chegou Costa Rica, uma vez chegou Aquidauanense, mas quem trabalhou até agora foi o goleiro Rodolfo. João Vitor, para Marinho. João Vitor chega a marcação forte do Neto. Salmazio mandou seguir. Luizão, bola para frente. A bola ainda vai sobrar para o Marion. Chega brigando o Marinho. Marinho Leão. Recupera a bola. Para Tizil. Vambora, Tizil. Vambora, Tizil. Tizil já deixou o Califórnia. Para Marinho. Agora o Costa Rica errou o passe. Nove minutos e 47. Você está na Crack TV. Torcemos juntos com você. Quero mandar um abraço especial para o meu pai, o Marcão Pergentili. Sempre acompanhando a gente. Também lá na minha casa, meu irmão, meu sobrinho, minha mãe, todos acompanhando. Vem chegando aqui da Onense, Cabanhas, ele é perigoso, ele bateu! Por cima do gol! É tiro de meta. Deram espaço ali, o Cabanhas chegou. Nosso agradecimento às mais de 430 pessoas nos acompanhando nesse momento aqui no Facebook, no YouTube do Costa Rica Esporte Clube. É gente pra caramba. Na data de hoje a gente fica extremamente agradecido. Já sai jogando Rodolfo com o Luizão. Luizão rola a bola para o Léo Júnior. Pelo lado direito de campo, ele pede a presença. Ele manda pra frente, a bola vem pro Marcos Vinícius. Ele briga, dá casquinha nela. Vai sobrar pro Tizil. Olha o gol do Costa Rica, vai fazer. Olha o Tizil, por cima do gol. Quase que a lei foi decretada, Rogério. Que bela jogada do Marcos Vinícius. O Léo acreditou, o Marcos Vinícius deu a casquinha nela. Chegou o Tizil, quase. O Kleck abre o marcador. Minutos e 12, o Costa Rica chega pela terceira vez, ainda não botou o Kaique pra trabalhar, tá com muita sorte o Kaique, pra desespero da torcida lá em Aquidauana, lá no Pantanal, chega forte a equipe do Costa Rica. E agora a falta do Luizão, vai tomar o cartão amarelo. Luizão, Ramiro, chegou. O Luizão tá desacordado. O jogador do Aquidauanense tá desacordado, cara. Rogério, tá desacordado, não vou falar que não, pelo amor de Deus. Mas parece que não foi tão forte pra. Tá até pedindo a entrada da ambulância. Um lance de muita felicidade, né? Porque até agora o doutor Marcos entra no campo, a ambulância vindo também.
a princípio parecia que não era um lance tão forte assim, mas a verdade é que o jogador daqui da Onense está desacordado, né? Tá totalmente desacordado. Acho que não dá para saber exatamente qual que foi a pancada, né, cara? Mas realmente está desacordado o jogador daqui da Onense. Quero mandar um abraço pro Gordinho também, sempre acompanhando, ajudando o Costa Rica Esporte Clube. Grande Gordinho, Osmar é o nome da fera. Bom. Vai sendo atendido ali o jogador da equipe do Aquidonense, parece que é o Marion. E o tempo vai ficando parado. 13 jogados. Agora vai ser atendido. Provavelmente vai ser levado para o hospital. Vai ter que fazer a substituição a equipe do Aquidonense. Deve vir o René por aí. Se for o René mesmo, o René entra lá no lado direito. E o Nenê vem fazer essa função no meio de campo. Agora vai entrando a ambulância dentro de campo. O jogo já vai ficando parado por 3 minutos. Agora que viu que a ambulância entrou, pediu pro pessoal correr lá pro lado do aquecimento. Igual eu falei, não tá desacordado o jogador, realmente vai ser levado de ambulância. Não pareceu tão forte, mas o jogador do Aquidonense levou a pior, né, Rogério? A intensidade, né, Ramiro, ela engana, né? Às vezes ele não caiu de... A pancada não foi forte, mas a maneira como caiu o jogador talvez tenha sido ruim e machucou, né? Então... Fica aí. Suporte rápido também da equipe da Secretaria Municipal de Saúde de Costa Rica. Já está por ali. Dr. Marcos, na prontidão, já foi para o atendimento. A ambulância já entrou em campo. Então já está sendo atendido rapidamente ali o jogador do Aquidonense. Para caso seja necessário, ser encaminhado para a Fundação Hospitalar. Jogador do Aquidonense já tá bem, tá sentado. Não vai precisar ser levado, viu, Rogério? Aí a ambulância desliga, entrou. Desliga o microfone, senão o advogado te mata. Senão quem? Senão seu advogado te mata. Rapaz. A ambulância entrou, o homem sarou, Rogério. Ainda bem. Ambulância milagreira. Minutos jogados, 5 de bola parada pro atendimento do jogador do Aquidonense, que agora tá bem, graças a Deus, tudo tranquilo. O Salmásio vai ter que dar pelo menos 5 minutos de acréscimo só por causa desse lance. E hoje ainda tem rodada lá em Viema. O Viema vai receber na SERC. Daqui um pouquinho começa em Campo Grande, Operário e Novo. Tá um forfé danado por lá. E ainda teremos Dourados e Coxinho. Então, mas... Já tinha que ter tirado então, cara. A maca entrou. Isso é piada, isso é piada. Não. Isso aí já... A maca já entrou. A ambulância já saiu de dentro de campo. E tá faltando a arbitragem, Rogério, porque o Salmazo mandar o cara sair que do jogo. Aí não quer que fala nada, aí não quer que fala. Não vai tirar o jogador do campo, é isso mesmo? Não, pelo atendimento ele é obrigado a sair, não tem jeito. Não saiu de campo!
Ê, Salmazo, já começou, né, Salmazo? É, o cara necessitou atendimento e não... Olha, é brincadeira, viu? É brincadeira. O que que essa arbitragem do Mato Grosso do Sul é abaixo? Ai, não. O cara parou o jogo, a ambulância entrou no campo e ele não sai do campo. Vem Júlio César, bateu a falta, a bola passa rasteira. Perto o Rodolfo, errou o Salmazo mais uma vez. Como sempre, recebe muito protesto da torcida. Quando... Não, essa foi piada. Quando o sorteio apontou o Salmazo, bizarro, Rogério, já fiquei preocupado. Tanto que eu te perguntei antes. Preocupação com a arbitragem? É isso aí. Olha, se o Marcos Matheus, eu vou o copo, pudesse apitar todos os jogos do Crack, tava bom, viu? Deus me livre. Não é porque eles são muito bons também, não. É que os outros é pesado, viu? Tira a bola, Luizão, pra João Vitor. Um abraço, João Vitor, pro Marinho. Opa, foi mal. Pode um falar. Um abraço pro pessoal da Empório Conveniência, 3247-1256, Avenida José Ferreira da Costa, 1976. Aquela gelada do Domingão é na Empório Conveniência. Abraço, doutor Mauro. Sempre acompanhando a gente, parceiro, grande parceiro da Crack, do Crack. Olha lá, o Costa Rica pelo lado esquerdo. Chegou o jogador que é o Tizil. Para Marcos Vinícius, vai bater travado. Olha o Costa Rica, o pênalti. O juizão não deu. Meu Deus do céu. Começou. Você de novo, Salmazio. Não. Brincadeira, cara. Tá de sacanagem, Salmazio. Não, cara. Brincadeira. Não, tá de sacanagem. Inacreditável. Rapaz. Inacreditável. Depois, olha lá. Não. É brincadeira o que aconteceu, cara. E agora o jogador do Aquidauanense no chão. Se o Aquidauanense não vai jogar, avisa. E agora ele deu um cartão amarelo, não sei se é pro Rodolfo. Deu um cartão a 40 metros de distância. Você é péssimo. O nível de arbitragem péssima. Meu Deus do céu, viu? Aí tira qualquer um do sério. Tira qualquer um do sério. Vinte minutos de jogo. A equipe do Aquidauanense deitada no chão mais uma vez. Costa Rica teve um pênalti agora que o juiz não marcou. Um pênaltiíssimo não marcado. E a sina do Costa Rica vai continuando. Dentro de casa. E é isso. Já são 8 minutos de jogadores do Aquidauanense no chão, com 20 jogados. Quero ver se o Salmazo terá com o Jones para dar 10, 12 minutos de acréscimo. De novo vai deixar entrar o atendimento e não sair, será? Não, brincadeira, viu? Não tem como pausar o jogo, eles lá no vestiário e entrar de volta e conversar lá, ver o que vai acontecer? Pelo amor de Deus, rapaz. Tá louco. 21 minutos jogados, o Costa Rica vai sendo prejudicado pelo antijogo sendo exercido no jogo de hoje. São 9 minutos e meio de bola parada em 21 jogados. Vai pro escanteio, tomara que venha o castigo agora. Vai, Luizão. Vamos, João Teixeira. Vamos, Bigode. Vamos, Marcos Vinícius. Na cobrança, Bruninho. Abraço pro pessoal da Speednet. Internet, banda larga, 3247-1617. Vai pra cobrança, bola levantada na área. Quem é que sobe? Chega rasgando o goleiro por ali. Olha o Costa Rica, ainda chega batendo de longe. O Jean, a bola sai em tiro de meta. E vai ficar mais gente do Aquidauanense no chão. Seu Salmazo, se o seu cartão amarelo não trabalhar, não vai ter jogo hoje aqui, amigão.
Se o seu cartão amarelo for seletivo... Um atendimento que para por 7 minutos, o jogador não sai do campo para entrar pelo outro lado. Agora de novo, aconteceu de novo. Um pênalti. Que a bola, o jogador se joga, bate a bola nos braços. Pena. Rogério, nós temos 22:30 de relógio, tem 12 de bola parada. Tem mais tempo de bola parada do que de jogo. Vem Marinho, Praticil. Pra quem não estiver satisfeito com a narração, porque a gente tá torcendo, vocês podem assistir em outro lugar que a gente fica satisfeito. É, tem o pessoal lá da TV Azulão, se vocês quiserem assistir lá, pode assistir lá, viu? A verdade é que a gente é torcedor do Crack e tá falando a verdade, além de tudo. 12 minutos de bola parada. Um pênalti claro. O jogador que foi atendido, os dois jogadores que foram atendidos não saíram de campo. Começa e começa muito mal. Vem Bruninho. Passou pelo primeiro, já canetou por ali e agora vem a falta. E o Salmazo não tem cartão. Ah, vai dormir pra lá, rapaz. Vai dormir pra lá. Estrelinha. Primeira hora que eu fui falar arbitragem, eu falei assim, o senhor falei o nome Salmazio. Já deu tom pra entender. Não, tá louco, rapaz. É mais um escanteio pro Costa Rica. A arbitragem vai mal demais aqui no dia de hoje. Do primeiro tempo, vai sair o gol do Costa Rica. Agora vamos chamar o gol. Vamos, Luizão. Bola levantada na área. Quem é que sobe? O João Teixeira. Meu Deus do céu! Quase o castigo veio. Tá amarelando o gol do Costa Rica. João Teixeira cabeceou a bola. Passou um palmo do gol. Conosco o pessoal da Vision Art. Comunicação visual, outdoors, placas, banners, adesivos. Avenida J. Gabarão Vargas, 162, telefone 3247-5100. Lateral marcado pela equipe do Aquidauanense pelo lado esquerdo, vem a caça para cobrança. É, rapaz, não é mole não, não é mole não. Hoje vai ter que ser contra tudo, contra todos, viu? É daqui a pouco. Costa Rica tá jogando bem, tá indo pra cima, né? A bola chegou poucas vezes ao gol do Rodolfo. E vem mais uma queda. Ô, o cai-cai dos caras tá pior do que o do Coxinho, não tem nem vergonha, meu Deus do céu. Vai pro jogo. Vem Jean, acelera a jogada pra Bruninho, olha o gol do Costa Rica pintando. Vem Bruninho, ele cortou, a bola pra trás, chegou rasga no zagueiro. Essa tinha endereço. Bate pro gol, Bruninho. A torcida do Costa Rica vai fazendo diferença. Nós cobramos. Tem umas 600 pessoas ou mais aqui hoje, Rogério. Eu imagino que seja mais ou menos isso. Não tem como contar. Mas faz a melhor atuação a torcida do Costa Rica nesse campeonato no ano de 2023. Vem Jean. Olha o gol do Costa Rica amadurecendo. Vem Jean para a cobrança. Vem o Crack. O Salmazio numa resenha danada dentro da área. Tô sem paciência com esse cara já. Vem Jean, bola levantada. Olha o gol do Costa Rica pintando. Olha ali a cabeçada do João Vitor. Ela passa por cima do gol. Chega o Costa Rica mais uma vez. Quero aproveitar e mandar um abraço pro meu amigo Luiz Yamashita. Mandar um abraço também pro Daniel Pitoco. Todos na transmissão. Conosco o pessoal da Drogarias Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil, 3247-2231, lá na Avenida José Ferreira da Costa, 1477 no centro, a primeira farmácia e única, 24 horas por dia, atendendo em Costa Rica. Recupera a bola Marinho, vence todas por ali, Léo Júnior. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo, chega a falta e o juiz fala que não foi... Foi falta, é isso. Achei que ele ia falar que não foi nada. Parabéns à torcida do Costa Rica, hoje tá fazendo bonito, Ramiro. Bastante gente no estádio, fazendo barulho, empurrando a cobra no Aquidauanense. Isso aqui, gente, é daqui pra cima toda vez, tem que ser aqui pra cima. Vem João Teixeira. O Costa Rica vai acuando a equipe do Aquidauanense que não veio pro jogo.
27 jogados com 13, 12 de bola parada. Vem Jean. Ele tenta passar, chega a marcação, passe por cima para o Tizil. Vai chegar o Califórnia e vai proteger, a bola vai sair em tiro de meta. Ramiro, é muito nítida, né, que essa formação do Costa Rica, ela joga de uma maneira muito diferente, né? O pessoal consegue ser mais ofensivo, a bola chega mais na área. Parabéns aí à equipe dessa evolução, mas também de uma recuperação dos jogadores que estavam no departamento médico. A gente citou, né, que teve virose, teve gripe, teve contusão, teve cartão amarelo e tudo mais, mas o Costa Rica vai jogando hoje muito bem. Falta em cima do Bruninho, o juiz não marcou. Agora vai o Cabanha, cercado pelo Luizão, 1 contra 4. Vem o Luizão, a bola bate no João Vitor e sai escanteio para a equipe do Aquidauanense. Vinte e oito e trinta, Crack TV, torcemos juntos com você, empurrando a cobra por aqui. Escanteio para a equipe do Aquidauanense, lance perigoso. A equipe do Aquidauanense tem jogadores altos, como o Califórnia, também o Neto, o Márcio. Lance perigoso contra o Costa Rica. Bola levantada na área. Busca o Califórnia. Chega o João Vitor cercando, a bola ainda sobra para o Aquidauanense. João Vitor, guerreiro, vence mais uma. Trava a jogada, mais uma do João Vitor. O bom volante do Costa Rica é outro escanteio. Conosco a Cruzeiro do Sul. Virtual Polo Costa Rica, pós-graduação e graduação. Invista em seu futuro na Avenida José Ferreira da Costa, 770, 6732 47 45 44. Para você que tem o sonho do curso superior e bacharelado, é na Cruzeiro do Sul Virtual. Olha lá, a bola levantada, vem chegando aqui da Onense, a bola viva na área, tira daí, Costa Rica! Olha o braço, cara. Ah, o juiz tinha marcado. Ah, bom. Vem Fabinho, vai chegar a marcação. Fabinho deu o tapa pra frente. Então, mas, cara, levou o braço na bola. É. Não foi sem. Cartão não tem, né? Levada de braço. É brincadeira. Agora, pelo jeito, vai ter uma paradinha para hidratação, Rogério. Se o Salmazio não der pelo menos 15 minutos de acréscimo, ele tá de sacanagem comigo. Tá louco, cara. As paradas, né, Ramiro? Que são incontestáveis. Uma bola na mão dentro da área, depois do jogador. O jogador, quando ele se joga dentro da área com o braço aberto, meu amigo, e bate no braço, ele tá assumindo o risco de ser pênalti. Interrompeu a passagem da bola. Então, infelizmente, vai acontecendo essas situações. Quero mandar um abraço para todo mundo que está conosco aí na Crack TV, para essa torcida fera que assiste a gente. E quem está reclamando que a gente está torcendo para o Crack, você pode pegar e fechar. É só você ir nessa abinha vermelha aí do Google Chrome, do Edge, ou do seu celular e fechar e para outra transmissão, que a gente não liga não, tá? Aí a galera do Crack fica aí com a gente, que a gente vai torcendo por aqui mesmo. Televisão da torcida do Crack, televisão do time. A gente é torcedor, diretor, funcionário do time. A gente torce mesmo. É parcial. Crack TV, torcemos juntos com você, Crack. Eu não consigo entender os caras nessa altura do campeonato. Dificuldade cognitiva, parece, sabe? Um abraço aí pro meu amigo Rony Pica-Pau, lá na Fazenda São Marcos. Também a Alice, esposa dele, todo o pessoal aí conosco. Sempre torcendo aqui pelo Costa Rica Esporte Clube. O Costa Rica vai jogando bem, o Aquidauanense chega perigosamente. Mas a verdade é que defesa, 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 só o Rodolfo que fez uma logo no começo do jogo. Apesar de chegar, o Crack não consegue finalizar dentro da meta do goleiro do Aquidauana. Goleiro Kaique, sorte tem bastante também, viu, Rogério? Tem, né, cara? Tem muita competência, claro, é um bom goleiro. Mas teve sorte, a bola não teve foi sorte. Exatamente no rumo. E o lado do jogo, fez aquela belíssima defesa, mérito dele, mas também teve a ajuda daquela bola tirada em cima da linha, ali contou com a sorte o goleirão. Um abraço pra mim, pra todo o pessoal que tá assistindo lá no Parque Municipal, Salto do Sucuri, alô, Jegão. Conosco toda a equipe
lá da galera do Rota Botequim, lá no Salto do Sucuriú. Obrigado aí por estarem conosco, assistindo aí a partida de hoje. Vai retomar a partida novamente a equipe do Aquedonense. Temos que ter aí pelo menos de 16 a 17 minutos de acréscimo, viu, Rogério? Eu duvido que ele dê 10. Mas vamos ver se ele cala a minha boca, né? 16 teve de parado, 15, perdão, de bola parada teve. Agora a bola explode no próprio jogador do Aquedonense, o João Vitor chega abafando por ali, ainda consegue sair jogando a equipe do Pantanal. Léo Júnior toma a frente, recupera, sofre a falta do Marquinhos. Um abraço para quem está conosco aí, meu amigo Fabrício Remiro, todo mundo ligado aí pela Crec TV. Também o Vitor Salete, pessoal que tá lá em Tupã. Alô, Vitor Salete, obrigado por estar conosco aí também. Ligado lá em Tupã, na Crec TV e com todos os seus amigos. Rogério, trabalhando muito, o Fabrício, a esposa dele, o Renan, o Paulo, a Luana. Todo mundo trabalhando muito hoje. O Jerominho, para dar essa estrutura maravilhosa oferecida hoje aqui no estádio. João Teixeira. Marinho, João Vitor, Jean, Tizil para Fabinho. Coloca a bola no chão, equipe do Costa Rica. Pelo menos uma equipe veio pro jogo. Léo Júnior. Bruninho vem buscar, a bola não vem para ele, ele fica bravo. Enquanto isso, vai tocando passes aqui atrás da equipe do Costa Rica. Bruninho. Agora ele já passa pelo primeiro. Chega a marcação dupla, ele acerta o passe pro Jean, olha o Costa Rica, vai pintar o gol. Bela bola para Bruninho, se carregar pro fundo ele pode sofrer o pênalti. Bruninho, bola levantada, continua com ele. Vai Bruninho, olha lá o gol do Costa Rica pintando, tira a zaga do Aquedonense. O gol do Costa Rica tá madurando, o Costa Rica tá conseguindo chegar. Falta só alinhar esses detalhes mínimos aí da finalização pra gente conseguir fazer o primeiro e abrir o placar. Um gol agora nesse primeiro tempo seria essencial pra gente ir com um placar um pouco mais cômodo, né, Ramiro? Então, e pra não gerar aquele nervosismo no segundo tempo, né, Rogério? Exatamente. Jogar o nervosismo lá pro lado de azul. Lateral para a equipe do Aquedauanense, 35 minutos de jogo desse primeiro tempo aqui no Lertão, de por enquanto 0-0 no agregado, 1-0 para a equipe do Aquedauanense. Vai passando aqui da Onense para enfrentar o por enquanto Ivema. Bela jogada do Bruninho pro Léo. O Léo tentou passar, recuperar a bola a equipe do Aquedauanense. Cabanha, chegou o Marinho. Chegou, chega tranquilo, Luizão, e rouba a bola. Bela jogada do Marinho, Rogério. O Marinho, que estava machucado, fez um tratamento intensivo. Parabéns lá a Thaís e ao departamento médico do Costa Rica. O Marinho tá voando. Marinho para Bruninho. O Bruninho vai tentar a bola no Fabinho. Chega tirando por lá o Nenê. João Teixeira. Agora erra o passe da equipe do Costa Rica. Recupera a bola. E perde a bola. Aí cochilou Costa Rica. Vem Fabinho, ele e o João. Lateral para a equipe do Aquedonense. Lateral pelo lado direito de da ofensividade da equipe do Aquedonense. Recupera a bola, Jean, para Tizil. Tizil acelera o jogo, vai tentar o passe aqui no Bruninho. O Bruninho contra o marcador. Já passa pelo primeiro, chega a dois, no drible de corpo, ele deixou três para trás. Bela jogada para o Jean. O Jean é liso também. Procura o Bruninho. Agora o Bruninho errou o passe. Que judiaria, porque faz uma belíssima partida o Bruninho. Tanto o Bruninho quanto o Marinho que não jogaram. Estão voando. Fizeram hoje muita falta e estão voando, né, Rogério? Parabéns aí pra equipe toda, né? A equipe tá redonda, né, Ramiro? Tá faltando só a bola entrar, estão atacando muito bem. Os erros que acontecem são mínimos.
né? Costa Rica, que foi melhor que o Coxim, foi melhor que o Comercial, foi melhor que o Aquidauanense. E o resultado foi ruim, né? Vem, Luizão. De cabeça pro Rodolfo. Vai sair jogando com João Teixeira. João Bigode. Pro Bruninho. Calma o jogo um pouco a equipe do Costa Rica. João Vitor. Pro Marinho. Passou o Marinho pelo primeiro. Vem três em cima dele. Ele leva a bola pro fundo. Marion. Recupera a bola agora o Júlio. O Marinho tenta. É tiro de meta. Tiro de meta para a equipe do Aquidauana. De Aquidauana. 0-0, placar 38-30 do primeiro tempo. Você está na Crack TV, torcemos juntos com você. Bruninho. Passou por 3 de novo. Olha o passe, bela bola, vai chegar no Marcos Vinícius. Chegou o Márcio. E o Neto jogou a bola para fora. Cabanhas no chão, o Cabanhas é um ator, viu, Rogério? Meu Jesus amado. Lateral para a equipe do Costa Rica. Campo de ataque, Léo Júnior. Para Luizão. Luizão para Bruninho. Bruninho para João Teixeira, vai chegar a marcação. O João começa com o João Vitor. João Vitor para Tizil. Califórnia tenta acompanhar ele. Chega a marcação também do Marion. Pra Fabinho. Olha o lance de perigo. Bola levantada. Olha o Marcos Vinícius na área. Olha o Costa Rica em pênalti. Meu Deus do céu. O Salmazão assiste outro jogo, meu amigão. Tá de sacanagem, Salmazão. Assistindo outro jogo. O Marcos Vinícius estava na bola. E o jogador chegou trançando perna com ele, Rogério. Pode ver que a falta é embaixo, Rogério. Tá de sacanagem. Mas se ele não marcou aquele primeiro, ele não marca esse nunca. E agora ele é homenageado pela torcida, né? Apita bem pra caramba. Recupera a bola Costa Rica. Tizil. Vai, Tizil. Hoje é seu dia, meu irmão. Vamos pra cima deles. Tizil pra cima do Califórnia. Chegou o Júlio. Roubou a bola do Tizil. Nada da placa do tempo até agora? Mas tá com 40 ainda, né? 40 e 30. Recupera a bola, João Bigode. Pra Léo Júnior. É agora. Vem pro Bruninho. Léo. Passa pelo marcador, chega Geandro fazendo a falta, o juiz mandou seguir. Marinho com ela. Pra Jean. Vem Fabinho. A bola vai saindo, pra mim é escanteio. E o Nenê não entendi essa. A bola bateu nele, ele acompanhou a jogada. Tinha a chance e vai vir o castigo agora. Boa, Nenê! Boa, Nenê! Eu achei que ele tá muito consciente que não ia... Não entendi. Não vai ser escanteio. Ai, cara. Tá na hora do gol. Tá na hora do castigo. Já tem jogador daqui da Orense no chão. É o Cabanhas, jogador, né? Jogador caído ali no meio novamente. É o grandioso ator Cabanhas. Agora, aquela hora que o cara ficou com o jogo parado uns 8 minutos. E levantou quando a ambulância chegou. A ambulância chegou. A ambulância foi embora e continuou jogando. Saiu de campo. Tá certo, tá de parabéns. Cartão amarelo no banco do Aquidauanense, a gente não sabe pra quem foi. O juizão dá o cartão 20 metros de distância. A gente nunca sabe. Bola levantada. Olha o Costa Rica, vai chegar. Olha o Fabinho. A bola viva na área ainda. Briga, Luizão. Pra Jean. Muita gente na frente, Jean bateu! Ali eu acho que não foi nada. Ali a torcida reclamou. Mas pra mim bateu só na barriga do jogador, braço fechado. Segue o jogo. Rodolfo. Não sei não, hein, cara. Impedimento marcado.
Recorde de público hoje, mais de 600 pessoas assistindo a Crack TV. Obrigado pela audiência de todo mundo aí. E a vai agora é grande. E ele vai dar cartão pro João Vitor. Ah, Salmazo, você é um cara... Olha, se eu falar coisa, posso até responder aqui. Ele é advogado, sabe que o que ele tá fazendo tá sacanagem. Ah, vai dormir pra lá, peludo. Tá louco. E aí? E agora, meu amigo? Agora é pra vermelho, né? Arbitragem fraca. Fraca demais. Tá louco. O Crack, isso, André Baírdi, o Crack tem que fazer uma nota de reclamação. Essa arbitragem do Salmazo é uma piada. A chegada foi dura demais ali agora. Tá louco, rapaz. Aí, uma entrada dessa é pro mesmo cartão amarelo do João Vitor ter vindo conversar com o Bandeira. Tá de brincadeira, viu? É tão fraca a arbitragem que os dois times vão sair reclamando no final do jogo. 43-30. Olha o replay da chegada que deu agora. A pancada, cara. Até aí, acho... João reclamou, fez uma reclamação, tomou até cartão amarelo. Acho que é falta pra cartão amarelo, pra ser claro. Porém, não pode ter... A sequência. O mesmo peso de uma reclamação respeitosa, uma falta dessa. Tá de sacanagem. É muito abaixo a arbitragem do Salmazo, como eu já esperava. Bruninho. Para Marcos Vinícius. No meio de dois ele briga, perde a bola. Júlio recupera. Acácio. O time do Costa Rica está recuado agora nesse momento. 44-30. Vamos ver quanto que ele vai dar de acréscimo. Tem que ser pelo menos 15. Eu duvido que ele dá 10. Vai dar um 6-7, tá? Vai ser um 6-7. O Costa Rica precisava sair vencendo logo no primeiro tempo. Para não vir nervoso pro segundo tempo. João Teixeira 12. Joga fácil. 12? É. Não é o certo, mas... 12 minutos. Mas tá bom. Vem, Bruninho. Olha o gol do Costa Rica pintando. Bateu, Califórnia! Jean. Pro Léo. E agora vai ser tiro de meta. Vai tomando tons de dramacidade o jogo. 45-22. Vamos até 57. Costa Rica faz uma boa partida com todos os entreveros, né, dentro de campo, apesar de tudo. Faltando só um pouquinho de sorte, né, um pouquinho mais de mira, talvez, para a bola aí dentro do gol e fazer concretizar sua primeira partida, né, seu primeiro gol. Então acho que com uma ajeitada agora no segundo tempo, particularmente nem mexeria no time, hein, Ramiro? Manteria o time do jeito que tá. E faria somente movimentações e alinhamentos aí pro time conseguir chegar com mais facilidade no gol pra finalizar. Destaque do primeiro tempo, arbitragem abaixo da média, né? Boa. Totalmente. Vem, João Vitor. E agora furou o João. Que isso, João? Não é assim. Léo, Guerreiro, recupera a bola. Vai carregando pro Marcos Vinícius. Olha o gol do Costa Rica, Marinho tirou. Pra batida. Bate direto, gente. Pelo amor de Deus, finaliza, gente. Tizio tenta o calcanhar. O time do Costa Rica tem que finalizar. Meu Deus do céu. Bruninho. Olha o gol do Costa Rica pintando. Kaique. Que defesa do goleiro do Aquidauanense. Drible do Bruninho, cara, extremamente consciente, bateu consciente, mas o goleiro do... O Bruninho é um craque. A torcida do Costa Rica faz a festa mais bonita de todos os tempos. Seja falada a verdade. Tá bonito. É o destaque do jogo. A torcida do Costa Rica. Vamos lá, torcida, vamos empurrar. Olha o gol do Costa Rica. Olha o gol do Costa Rica, bola levantada.
Vem, Bruninho. Júlio César. Marion. Acho o Júlio. Lance perigoso agora do Aquidauanense. Tá impedido, tá impedido. Ah, tá, levantado. Tá doido, tava muito impedido. 47-50, vamos a 52. Vamos sair vencendo esse primeiro tempo. Costa Rica, vamos pra cima deles. Arrepiei agora, Ramiro. Não, eu, pra mim, com todo respeito, mas essa foi o dia da torcida, fez mais bonito de todos os tempos, na minha opinião, dos jogos que eu vi. Não vi todos os jogos, mas nos últimos 3, 4 anos, certeza. Isso é Costa Rica, isso é Creque, essa é a população mais linda desse mundo. Vamos lá, meu Creque querido. Operário 2-0 no Novo Operário. Com 15 minutos de jogo, eita pega. Um abraço especial pro meu amigo Davidson Barros também, tá aí trabalhando. Mas, pelo menos a informação que o Garcia deu, só pra complementar. Olha lá, Fabinho dentro da área. Agora explode. O jogador sai a lateral. Certeza, Garcia? Escanteio. Ah, já passou aí? Exatamente. O Dourados vai vencer no Iviema também. Ia passando só equipes do Grupo B. O Operário vai gol cravando sua vaga. Gol do João Bigode. Olha lá, a bola levantada. Quem é que sobe? Era o Costa Rica. Vem Kaique. O soco estranho. Tenta o calcanha por ali. A bicicleta, meia bicicleta. Pro Bruninho. Olha o gol do Bruninho. Meu Deus do céu, Kaique. Eu tive a sensação que ela ia lá dentro. O Kaique caiu, fez a defesa. Vai chegando o Costa Rica. Ramiro, não dá pra negar que são detalhes que estão faltando nesse momento pro Costa Rica fazer seu gol, né? Deu sorte aí, o goleiro do Aquidauanense também vai fazendo uma atuação muito boa, evitando os gols, né? E a sorte também nesse momento não tá contando, mas o Costa Rica tá fazendo uma ótima partida. Vamos pra cima, vamos continuar assim, com alguns consertos tem que fazer aqui no meio para essa bola não avançar nesse contra-ataque, porque o Costa Rica tá indo muito pra cima. Às vezes tá faltando um pouco de espaço, tá sobrando um pouco de espaço aqui no meio pro contra-ataque do Aquidauanense. Alinhar esses dois pontos e a gente finaliza para fazer o gol daqui a pouquinho. Os 11 jogadores do Costa Rica vão fazer uma grande partida. 51-30, mais um minuto e meio. Quem sabe o Crack tem mais uma chance ainda. Mas quem vai chegando é o Aquidauanense. Recupera a bola só na bola, Marinho. Lindo João Vitor na cobertura. Canela, João. Marquinhos. Foi nada. Foi nada. Marinho. Tá Marinho, melhor da partida por enquanto. E agora a falta em cima do Jean. E o Água Santa faz 1-0 no Palmeiras, Rogério. Eita. Tem muita zebra acontecendo hoje, já tô ficando com medo, Rogério. Tizil, pra Jean. A bola vai chegar aqui no Léo Júnior. Olha o Léo. Chega bem. A equipe do Aquidauanense tira pra lateral. João Vitor, para Bruninho. Bruninho já deixou o primeiro no chão. Olha o Bruninho. Rapaz, eu falei o Marinho melhor da partida até agora. Ele e o Bruninho no mesmo nível, tá? Hoje realmente os dois estão muito acima. Eles estão revoltaram com sangue no olho, Ramiro. Rogério, Bruninho vai... ficou doente também, né? É, o Bruninho tava bem doente. O Marinho tava todo mundo doente, cara. E aí a gente sempre não deixa esses detalhes que são
extra-campo aí pra pegar e ficar falando aqui na transmissão. Mas vamos falar agora, o pessoal tava doente e não tava rendendo. Agora eles vêm recuperados aí com sangue no olho pra jogar. Olha o Costa Rica, pode ser o último lance do primeiro tempo. 52:30. Pode ser o último lance agora. Fabinho. Erra o passe. Recupera a bola. Tizil. Então vai a... São 12, né? São 12. 12. Bruninho. Último lance do primeiro tempo. Vai, Bruninho. Vai, Bruninho. Bruninho pra Jean. Olha o gol do Costa Rica pintando. Olha lá. Ninguém chega. Batendo. Desperdício. Uma chance. Claro, Costa Rica. Tome contra-ataque. Vem, Marquinhos. Vamos até 57, né? Pra Cabanhas. É, 57, né? Eu fiz a conta errada, Rogério. 57. Desarma então, bem ali, ó. Então vou fazendo a correção. Nós vamos a 57, tá? Eu falei 52. É 57. Tem jogo ainda. Segue o jogo. Quem sabe, Rogério, uma premonição que o gol do Crack vai ser no último minuto do primeiro tempo. Pra Bruninho. Agora o campo aberto, Bruninho. Já deixou o primeiro, chamou dois pra dançar. Bruninho, bola levantada, quem é que chega? Chega rasgando a zaga do Aquidauanense. Vai sobrar pro Costa Rica, Léo Júnior. No pingo da bola. Recuperou o jogador Neto, sai jogando com o Marquinhos. O Luizão chama, vem, vem. Marquinhos para. Dá o tapa, olhando pro lado, tocando pra trás. Tava vergonha, Marquinhos. 54. O Aquidauanense tenta acalmar o jogo, vamos a 57. Impressionar agora, né? Porque agora o Aquidauanense vai fazer esse jogo aí de segurar. Né? Finalzinho de primeiro tempo ainda dá pra tentar alguma coisa. Vem João Teixeira pra Fabinho. Tô sentindo que é a hora do gol. Vem Jean. Tô sentindo que é o gol do Bruninho. Vem Jean. 3 contra 6. Tá longe. Bola pro Marcos Vinícius. Luizão. E aí o Luizão carrega. Manda o Canudo, manda o Canudo. Marinho. Marinho. Luizão. Chega a falta nele. Aí o zagueirão tenta o chute. A bola desvia no goleiro, no atacante. E vai no gol. Que faz a defesa. E o Luizão reclama muito ali, ó. 2 minutos pra acabar o primeiro tempo. Quase, quase. O Léo domina a bola. Mas ainda fica com o Cabanhas. Pra Júlio César. Cabanhas. Toca bem a bola, a equipe do Aquidauanense. Pelo lado direito vem Nenê. Vai chegando aqui no Marquinhos. Aí o Marquinhos bate longe do gol. Rogério, eles jogam num 3-5-2. Que hora é 3-4-3, hora é 3-5-2. Do lado de lá, do lado direito, o Nenê tá improvisado. Eu acho que o Costa Rica tem que jogar por ali. É por ali que é o caminho das pedras. E o Costa Rica tentou, na maioria das vezes, o jogo aqui mais centralizado e pelo lado direito, né, Rami? É verdade. Um pouco utilizado lá pelo lado e esquerdo. E lá é então, o caminho das pedras, Rogério. Pode ser um caminho das pedras, realmente. Essa pergunta é correta. Tizil. Vem carregando, pra Jean. Vai pelo meio novamente, puxando pro lado direito no Bruninho. Vem, Bruninho, olha a batida. Kaique! Que defesa do goleiro do Aquidauanense! Vai salvando a equipe do Pantanal. Eles trazem pro meio, Rogério, porque como eles jogam com 3 zagueiros, os cantos às vezes tá tumultuado. Os rápidos jogadores vão tentando do Costa Rica se aproximar. E aí o caminho, é o chute de longe. Abraço pro pessoal do Bigirão Soldas. Telefone 67-98481-4876. Especialista em soldas é o Bigirão. E a bola veio baixa. Sobe pro Bruninho de novo. Manda lá de novo, manda lá de novo. Pro Fabinho. Agora o sol atrapalhou ele. Bateu o sol no rosto lá, complicou. Aí nem quis saber, ó, de terminar o contra-ataque. Final do primeiro tempo, Rogerinho. Nós vamos pro intervalo comercial.
O jogo vai voltando por aqui. E nesse momento eu tô aqui para pegar e fazer um pedido extremamente especial para todo mundo que tá conosco. Você tá vendo esse QR Code aí? Pessoal, nós estamos numa campanha extremamente especial. Você que escanear esse QR Code, e nós temos aí aproximadamente... Já chegamos a ter quase 700 pessoas assistindo. Então, eu gostaria muito que todo mundo aí que fez a doação pra gente do Superchat e tudo mais, no destaque, que você... Nós temos quase 400 pessoas. Um cara que é um exemplo de pessoa, um grande professor, que desempenhou um trabalho magnífico aqui em Costa Rica como professor, está passando por um problema, né? E é um tratamento de câncer. Meu grande amigo, professor Joimar, foi meu professor. E a gente está precisando agora dessa ajuda para ele. Para você que está vendo esse Pix aí, pessoal, a conta que você vai escanear é a conta da minha agência, que é a conta da... Mau contato é aí, Garcia, na tomada. Não, primeiro. Isso. A gente gostaria de pedir para você... Vamos colocar o QR Code daqui a pouquinho aí novamente. Só dar um suporte aqui, gente. Já retorno com vocês. Só um minutinho. Pedir desculpa aí agora sim, Ramiro, manda bala. Chega perigosamente a equipe do Costa Rica, que mexeu, saiu o Marcos Vinícius com a 9, entrou o Edson com a 16, vai improvisar o nosso volante lá na função do 9, Rogério. Vai ganhar mais meio campo, vai ganhar força, e o Edson joga de volante, mas treina muitas vezes ali também na função do centroavante. Dourados vai vencendo, o Operário vai goleando o Novo. A Serk virou o jogo, mas ainda precisa fazer 2. E o Costa Rica vai empatando 0-0. Por enquanto, Dourados e Operário, e Viema e Aquidauanense. Vai levantar a bola na área, Costa Rica, bola levantada pelo Fabinho, olha o gol do Costa Rica! Gol! Do Craque! João Bigode é o nome dele! Eu falava, bota a raça do Bigode! Caralho! Porra! É do Craque! João Vitor é o nome dele! Põe a raça do João Vitor! O Fabinho levantou na área! Agora vai dando em Viena e Costa Rica! João Vitor é o nome dele! Colocou a bola no fundo da rede do goleiro Kaique. Eu acho que era pra acontecer assim, Ramiro. A gente teve um problema com a câmera bem no momento, não foi transmitido. Não foi, Rogério. Não foi transmitido. Então, pra quem não viu, o Fabinho bateu a falta do lado esquerdo. O João Vitor, de cabeça, tira do goleiro o Kaique. Para a alegria da torcida. Eu falava... Bota a raça do João Vitor! Bota a raça do Marinho, do Léo Júnior! O Craque está na frente!
Cartão amarelo pro Marinho. Agora é o Kleck que vai passando. Cadê o Caicai? Caramba! Meu Deus do céu! Sai, Zica! Sai, Zica! Tá sem imagem, Rogério? Vamos! Tá sem, parece que tá sem imagem, problema técnico aqui. Uma falta perigosa para a equipe do Aquidauanense. Nenê e Júlio César na bola. Eu sou mais você, Rodolfo. Melhor do estado. Partiu o Nenê, bateu na barreira. A bola vai sair no escanteio. E quero mandar um abraço especial para todo mundo lá do Verbo da Vida, em Campo Grande, assistindo esse belíssimo jogo. Bola levantada na área. Olha o Aquidauanense chegando. Meu Deus do céu. A bola passa na frente do gol, quase o Aquidauanense empata. Fabinho, bela jogada pro Tizil. Olha o segundo do Costa Rica pintando por ali. Ah, não tava impedido não. Não tava não. E agora o Salmazo, que é um brincalhão, um bobão. Dá cartão por reclamação. Tá de sacanagem, Salmazo. Vai dormir, peludo. Ah, falta dura, ele não dá cartão. Aí reclamação de lance normal, o cara reclama. Tá de sacanagem, bicho. Agora o nervoso passa pro outro lado. Agora é o Aquidauanense que tem que buscar o resultado. Falta perigosa para o Aquidauanense. A voz foi embora. O torcedor tomou conta. 1-0, Crack. 5 minutos e 30. Eu falava, um abraço para todos lá no Verbo da Vida, em Campo Grande, assistindo. Meu pai tá lá na igreja. Que caninga, e acompanhando. Hoje, internet, hoje tá caninga. Não, contra tudo e contra todos. Hoje a caninga tá grande. Lá na igreja, que eles é acompanhando isso? A gente, Rogerinho. Tá rouco já, Ramiro? Já foi, o torcedor tomou conta, Rogério. Falta perigosa, vem Nenê e Júlio. Aí eu acho que agora vai ser o Júlio que vai bater. Eu sou mais você, Rodolfo. Melhor do estado. Marcou o tempo aí, Ramiro? 6 minutos cravados, Rogério. Pois ó, arrumou. Partiu o Júlio. Rodolfo em dois tempos faz a defesa. 6 e quanto, Ramiro? 6 e 17. 6 e? 17. Agora aqui nesse se lança pra frente. Vai dar espaço pro Costa Rica. Vem Léo Júnior. Pro Marinho. A bola chega. No Bruninho. Pro Edson. Ele corta o primeiro. Olha o Costa Rica chegando de novo, Bruninho. Vai, Bruninho. Levou pro fundo. Olha a jogada do Costa Rica. Kaique. Olha o contra-ataque. Botou pra fora. Contra-ataque não. Rebote. Vamos. Deixa eu complementar aqui que aquela hora a gente deu um problema. O gol não foi visto. A nossa câmera cortou. Nossa câmera desligou. Quem fez o gol, Ramiro? João Vitor. Não, não, não. João Vitor. É, complementando a informação que eu tava naquela hora. Eu acho que foi um momento que tinha que ser de destaque. Então, pedi pro pessoal, a doação no Pix é pro professor Joimar, nosso grande amigo, grande profissional, grande professor. Todas as doações no Pix que caírem na minha conta hoje, que é a conta da agência, vão ser convertidas pro tratamento do professor Joimar. Tá, Ramiro? Você vai fazer a doação no Pix no QR Code que tá aparecendo aí na tela. Essa doação vai pro tratamento do professor Joimar. Tudo que cair lá hoje, depois no final da partida, eu já mostro. Pessoal, a gente tem mais de 400 pessoas assistindo. Então, 400 pessoas, se cada um... É, 10 reais dá 4 reais, mil, gente, Rogério. Dá 4 mil. Tem 580 pessoas agora. Rogério, pessoal, eu acredito que a torcida do Costa Rica consegue chegar a 10 mil pro Sr. Jormar. Entendeu? Você que tá aí que torce, você que também quer, não tô torcendo pro Costa Rica, gente... É, pedi pra vocês. Professor há mais de 20 anos em Costa Rica. É um professor. Gente boa demais, gente, bom professor. Ótimo professor.
Então a gente torce para vocês. Vai, a hora que vocês forem fazer o Pix, vai ser, vai aparecer a agência RPB, que é a conta da minha agência. E tudo que for doado aí hoje, a gente vai converter por professor Joimar, tá bom? E a gente fica muito feliz aí com a doação de vocês, porque vamos ajudar o professor Joimar. E com fé, em breve ele vai estar curado, passado por essa e vai estar dando aula novamente. Então pedimos aí de coração, faça a doação pro professor Joimar. Teve substituição também na Quedanense, saiu o 13, Geandro, entrou o 15. Vou falar para vocês quem que é o 15 aqui. Cara, que caninga que deu agora. Entrou o Kainan. Você tá doido, quase K-15. Fiquei doido aqui. A câmera parou de carregar, e aí a gente teve que fazer uma manobra corrida, pedir desculpa aí pro pessoal, mas coisas que acontecem. Rogério, entrou o Kainan K-15, ele veio pra lateral, o Nenê foi lá pro meio de campo, e entrou também o 5 Adrian no lugar do Geandro. Saiu o Geandro e saiu o Marion para a entrada do Kainan, lateral direito, e do volante Adrian. Olha a Costa Rica chegando, vem Edson, bola pro Léo Júnior. Olha o Crec. Na área, tira dali o jogador que é o Neto. A bola vai saindo, vai acompanhando o Bruninho. É lateral para a equipe do Costa Rica. O Edson entrou, deu mais mobilidade no ataque. Marcos Vinícius, meu amigo, meu parceiro, lutou bastante. Mas agora chegou o Edson, que é um guerreiro também. Entra em campo para tentar quebrar essa linha de três da equipe do Aquidauanense. 1-0. Já varão a linha uma vez. A Cobra do Norte vai sendo empurrada por aqui. Por enquanto o Crec vai conseguir uma classificação histórica. Primeira vez indo para uma semifinal. Tem muito jogo ainda. Mas eu sou mais você, Crec querido. 10 minutos do segundo tempo. Cerca de 40 nos separam dessa vaga tão sonhada. Vai chegar na minha voz, nos comentários do Rogério, na cinegrafia do meu amigo Garcia. Mais de 600 pessoas nos acompanhando nesse momento aqui na Crec TV. Vamos pra cima. Falta clara no Marinho, não deu. Bela jogada do Júlio, chega rasgando. O Luizão tira a bola dali. A bola cai no pé do Bruninho. Vem o Bruninho pelo meio, passou por dois. Isso. E cadê o cartão? Cartão é só por reclamação. Não tem cartão pra falta dura, não. Brincadeira, viu? João Teixeira, Tizinho, pro Marinho, Fabinho, tenta acelerar, bela jogada pro Edson, chegou Kaique, tira dali, que visão de jogo do Fabinho, e agora o juiz vai dar a falta. Não reclama não que ele tá cartão, hein? Não pode reclamar. Falta pode, o que não pode é reclamar. Pra você que tá chegando na nossa live agora, pessoal, dia importante. Tudo que for doado aí no nosso Pix, a hora que você escanear vai ser a agência RPB. Tudo que cair aí na conta, na doação de Pix hoje, a gente vai converter para o tratamento do professor Joimar. Quem fizer essa doação, eu tenho certeza que vai estar fazendo uma grande ação para ajudar o Joimar, que está no tratamento de câncer. Então, fica aí o pedido muito especial para vocês, todos que puderem ajudar, mais de 600 pessoas. Pessoal, R$5. R$5 vai ajudar muito. Rogerinho, desculpa te atrapalhar, Rogério. Eu deixei o lance correr. O Aquidauanense levantou a bola na área, cabeceou, o Rodolfo foi com os olhos. Ela explodiu no travessão e voltou nas mãos do Rodolfo. É preciso de sorte de campeão. E o Costa Rica vai ser, se Deus quiser. Vai chegar. Olha lá, bela chegada, tirou Kaique. É lá e cá o jogo, Rogério. Jogaço de bola, que é isso, cara? Tivemos uma caninga e não pegamos o gol. Que fase. E agora ele expulsa o jogador número 6. Pisou, cara. Que isso. Eu não entendi. Rogério, teve falta pior que ele não expulsou.
Aí essa pra mim que é uma falta comum, ele expulsou, é muito ruim esse Salmazo. Mas a questão, Ramiro, maluco. Foi, a questão foi que o jogador já tava caído e ele pisou no jogador caído. O Acácio, número 6, foi expulso. A pisada. O jogador do Costa Rica já tava no chão e aí vem o pisão. Não. Vamos ver a jogada aí pro pessoal. Foi pra cartão vermelho. A chegada já tava caído e ele vai, pisa no pé do jogador do Crack e aí vem o cartão vermelho. Mas teve coisa pior que passou batido aí, viu? Meu Jesus amado. Sai falando um monte por ali, tá expulso. De confirmar se foi o Acácio mesmo, porque parece que é o Marquinhos que tá saindo lá. Quem tá no chão é o João Vitor, o autor, o Jean. Quem vai saindo é o Marquinhos K11. Ou foi o Acácio que foi expulso? É o Marquinhos, parece. Vou confirmar. Não, é o Acácio. O Acácio vai saindo lá, camisa 6. O Marquinhos tá dando um show lá no meio do campo. E o Costa Rica tem que ter calma, porque é nós que estamos passando. Ramiro já tem doação. Aê, povo. Parabéns. De Costa Rica. Vocês não me decepcionam nunca. Parabéns para toda a população que está fazendo doação. Show de bola. Um abraço para Edna Aparecida, Antônio Correa, Rita de Cássia, Eronides Vale Souza, Luane Ferreira, a RR Consultoria Agropecuária, Selma Aparecida Bueno. Tudo isso é doação? Tudo já doou aqui. A Selma doou R$50. Parabéns aí pra equipe, pra todo mundo que tá na torcida. Parabéns pelo coração de vocês. Essa doação, essas doações a gente vai, no final da partida, vai converter tudo pro professor Joimar. Obrigado pelo carinho de vocês, gente. Tenho certeza que tudo que vocês doarem vai ser consagrado para todos em dobro. E cresce a torcida do Crack. Olha lá, vai chegando o Adrian. Lance perigoso do Aquidauanense. Rodolfo faz a defesa. Minutos e 50. Ramiro, para quem tiver aí conosco também, pode fazer superchat. Os valores que vocês fizerem no superchat aí do YouTube, a gente também vai converter em prol do professor Joimar, tá, gente? Vocês podem fazer uma doação via superchat aí no canal do Crack, que nós vamos doar pro professor. Bola chegou, olha o Bruninho, só para com pênalti. Ah, tá de sacanagem. Esse cara tá de sacanagem, velho. Ah, não, vai dormir, bicho. Que isso, cara. Ah, não. Pede pra sair, cara. Você é fraco demais. Meu Deus do céu. Que é isso? Falta clara em cima do Bruninho, cara. Foi falta mesmo, cara. Ah, falta claríssima. O Bruninho só parava na falta ou no gol. Vamos pegar aí que pegou bem no finzinho. Tá louco, velho. Muito. Olha lá, o Bruninho tá estirado no chão, cara. Falta claríssima. Olha, tá de brincadeira, velho. Pelo amor de Deus, André, manda uma carta pra federação pra esse cara não apitar jogo nosso mais não, pelo amor de Deus. Tem que ser Marcos Matheus e o Volkopf. Se botasse o cara do Aquidauana pra apitar, tava melhor. Tá de brincadeira. Pessoal, a gente vai lembrar até o finzinho da partida, Costa Rica vai se classificando. Temos mais de 650 pessoas assistindo. Pessoal, se cada um de vocês já teve doação de 10, de 15, de 20, de 30, de 40, cada um de vocês que está aí com a gente, abre o coração, o professor Joimar merece demais, gente. É um grande professor, um grande profissional. É, me deu aula na quinta, na sexta, na sétima, na oitava série. Já faz tempo, cara. Eu tinha 16 anos. Num tempo tão, tão distante. Tão, tão distante. Tô com 36. Grande professor Joimar. Ele merece demais. Então, escaneia aí o QR Code. Vai aparecer a agência RPB.
né? Ou Rogério Paes Barbosa, na minha conta da empresa. Tudo que a gente cair de doação hoje, a gente vai doar pro professor Joimar. R$5,00, pessoal, R$5,00. Se 681 pessoas, ó, 700! 700 pessoas que estão agora, se cada uma doar R$10,00, é R$7.000, cara. Se doar R$10,00, R$7.000. R$7.000. R$7.000 pra gente fazer a doação pro professor Joimar pra ajudar o Crec ele. Pode dar R$5,00 dá R$3,00. A torcida do Costa Rica pode dar R$10.000, Rogério, pro professor Joimar. Então, vale a pena, vocês que estão aí com a gente, pessoal, faça a doação que vai ajudar demais o professor Joimar. E eu tenho certeza que vale muito a pena. E agora, o nervosismo vem pro lado de azul. A equipe do Aquidauanense com um jogador a menos. Essa sombra nesse horário aqui agora quebra totalmente a imagem. Tão só no coração a equipe do Aquidauanense. Toda desorganizada em campo. O Costa Rica não tem nada a ver com isso, vai pra cima. 1 a 0. Placar que vai dando a classificação pro Costa Rica. E não vai dar mais pro... Não, vai sim. O Bruninho tá vindo. Zaga do Costa Rica tem que avançar, não pode pegar. O time do Aquidauanense está avançando, eles estão indo para trás. João Vitor, mais uma no coração, Rogério. Tem que subir. Verdade, Rogério, subir essa marcação. Tem que subir a marcação. Léo Júnior, também no coração. Rapaz. Ah, foi só na bola, meu Deus do céu, gente. O que está acontecendo, cara? Ele está assistindo outro jogo, não é possível. Tá, passou a bola por cima, foi falta. Foi falta. Ele deu um tapa na bola, a bola passou por cima e ele foi derrubado. Tive a sensação que foi o Léo que bateu primeiro, Rogério. Não, não. Mas você tá no replay, eu vou acreditar no Rogério. 20 minutos. Tem mais meia hora de agonia. O Costa Rica a 30 minutos da classificação histórica. Vamos fazer mais um pra tranquilizar. Falta perigosa do lado esquerdo de ataque do Aquidauanense, eles com um a menos. Os grandalhões todos na área. Bola levantada, quem é que sobe? Tira dali, Luizão. Tira dali o bom baiano. Vem o Aquidauanense. Com o Júlio César. Bola alçada na área de novo, vem Rodolfo. Vem Rodolfo, faz a defesa. Isso, Rodolfo. Torcida do Costa Rica, que eles esquecem de... Na realidade, eles ficam tão tenso que eles esquecem de torcer. De torcer. Verdade, torcida sofrida, né, Rogério? Torcida que não pôde ver o time ser campeão porque tava com portões fechados. Quem sabe em 2023 a torcida que tá fazendo diferença aqui no estádio. Metade dessa parcial vitória é dessa torcida, Rogério. Que isso, cara. E agora quero ver o que ele vai fazer. Vai expulsar o Bruninho? Oxi. O cara chuta o Bruninho e ele expulsa o Bruninho. Não, e faz falta pro jogo e faz falta pro campeonato, né? O Costa Rica tem um jogador expulso agora. Brincadeira, viu? Rapaz. Eu nem sei dizer se ele acertou ou se ele errou agora, Rogério. Eu vou ver aqui no YouTube, né? Pra gente não. E o Bruninho já tava cansado, rapaz. Já tava pra sair o Bruninho. Na realidade, o Bruninho apanhou, né? Né, Ramiro? Daí ele revidou e tomou cartão. Né? Aí o cara pegou e foi lá puxar ele. Aí o Bruninho pegou e não aceitou a puxada. Era visto que ele ia fazer isso, Rogério. Na realidade, o cara pegou o pé do Bruninho e puxou. E o Bruninho tirou o pé. Bruninho.
Aí na tirada do pé do Bruninho, ele tirou o pé rápido. O cara puxou o pé dele, ele tirou o pé rápido e deu um chacho na mão do cara e tomou o cartão vermelho. Aí tinha que deixar o cara puxar o pé dele então? Tinha que ter expulsado os dois, Rogério. Se ele expulsou o Bruninho, se ele expulsasse o Bruninho, piada, tinha que ter expulsado os dois, viu, Rogério? Piada. Piada, piada, piada. Esse jogo, 20 em campo agora. Eu falo que não termina 17, Rogério. Você vai ver, 23 jogado, 24 agora. Tem muita coisa pra acontecer ainda. Califórnia, sai jogando. Geandro. Vai tentando chegar o Aquidauana pelo lado esquerdo de campo. Costa Rica com um a menos agora. Público em renda, 471 pagantes, 614 pessoas no estádio. R$4.710. Melhorou, Ramiro? Melhorou, obrigado. Melhorou, torcida, muito, obrigado. Melhorou muito, parabéns para a torcida. A nossa média de público aí estava girando em torno de 350 pessoas, quase que dobramos. Não existe, né, Rogério? Então, parabéns, pessoal, parabéns. Voltamos ao normal, né? É assim que a gente tem que ir, sempre chamando todo mundo para participar, chamando todo mundo para vir ao estádio, porque faz diferença. E a gente tem que continuar empurrando Costa Rica aqui para daqui a pouco a gente fazer mais um gol. Eu errei por pouco, né, Rogério? E agora deixou a mão no rosto do Tizil. E agora vamos pro replay, Rogério, se você conseguir a imagem. Que parece que o Geandro deixou a mão no rosto do Tizil. Isso, cotovelada, cara. Cotovelada. Brincadeira. Rapaz do céu. Brincadeira. Marinho. Olha a cotovelada que tomou no rosto. Brincadeira, cara. Lateral para a equipe do Costa Rica. O jogo vai tomando os tons dramáticos. Olha... O passe do Bruninho, ó, e a chegada, cotovelada no rosto, cara. Tá bom. Guerreiro, time do Costa Rica hoje, jogando contra tudo e contra todos. E agora o Marinho no chão preocupa muito, Rogério. Porque o Marinho foi um leão em campo. O Marinho no chão preocupa muito. Eu falei, tem mais de 600. Errei por 14. Já tem 730 pessoas. Para você que chegou aí agora para participar com a gente, com a live, independentemente de quem você torça, esse QR Code aí é para fazer uma ação muito especial que a gente está fazendo aqui para o Costa Rica Esporte Clube hoje, que é uma arrecadação de dinheiro em prol do tratamento do nosso grande amigo professor Joimar. Vai iniciar um processo de tratamento contra câncer e ele vai ter muitos custos aí, porque inicialmente ele está indo para a parte particular. Ajudar o professor Joimar é um grande ato de amor, Ramiro, e vale a pena porque o professor Joimar é uma pessoa maravilhosa, um grande profissional que atuou aqui durante muitos anos em Costa Rica e agora precisa da nossa ajuda. Independente da sua fé, se você é cristão, ateu, budista... O gesto de ajudar é um gesto de amor, é um gesto de humanidade. Exatamente. E você que tem sua religiosidade também, eu peço que além da doação, eleve o seu pensamento à situação do professor Joimar. Ore por ele, torça por ele, leve energias positivas para ele, porque nós precisamos da cura do professor Joimar e vai do tratamento a tudo que puder ajudar. Então, seja conosco nessa campanha aí de ajuda. Costa Rica é mais bonita assim, eu tenho certeza. Dá uma visualizada aqui, Ramiro. Que realmente o pessoal tava doando. Eu já vou falar o nome aqui de quem já complementou aqui as doações. Caramba, cara. Ramiro, a gente já tem aqui mais de R$500 em doação.
Glória a Deus. Show de bola, parabéns pra galera. Glória a Deus. Parabéns, galera. Parabéns, mais de R$500. Vamos bater 1.000, gente. Pra você que ainda não doou, R$5, R$10. Quero mandar um abraço aí pro meu irmão, Jefferson Lacerda, o Jegão, R$100 de doação. Ô, Jegão, é de emocionar, Jegão. Parabéns, meu irmão. Estamos aí no segundo tempo, 28 minutos de jogo. Jegão, a gente estudou junto, professor Jegão dava aula pra gente. Jegão, ser humano diferenciado. Laticínios Maria, alô Marquinhos, grande Marquinhos Guedes. Parabéns, Marquinhos, pelo coração enorme. Otto Fati, Daniela Rosimeireles. Marquinhos doou R$100 também. Grande Marquinhos. Grande Marquinhos. Outra pessoa boníssima, boníssima. Neiva Vanessa, Paulo César Silva Rodrigues, Weila Alves, Jegão, meu amigo Jefferson Lacerda, pessoal lá do Rota Botequim. Rodrigo Fagundes também, abraço Rodrigo. Nilza grande da Silva. Rodrigo, parabéns pela vitória, Thaís Rodrigão. Thaís Moreira, R$100 também pra gente. Parabéns, Thaís. Parabéns, Thaís. Olha lá, bola levantada, lance perigoso, Rodolfo. Ontem o Rodrigão ganhou lá de 1-0, Rogério, lá em Santa Catarina, e hoje é o Rodolfo que vai ganhando. Roger Nunes, Renovato, Edna Aparecida Bonga, pessoal, parabéns. Eu tenho certeza absoluta que vocês vão ganhar isso aí, mais que duplicado, quintuplicado, sextuplicado. Esse dinheiro de vocês aí vai ter uma volta muito maior. Só colhe quem semeia, viu, Rogério? Quem não semeia, não colhe. Vem João Teixeira, mais uma. A gente já tá com 500 aí, Ramiro. Né? Do mil também. Nós vamos chegar a 1.000 até o final do jogo, Rogério. Então, pra você que tá doando, você que não sabe, a doação vai em prol do tratamento do tratamento. O professor Joimar, que descobriu um câncer agora há pouco tempo. E ele merece demais a nossa ajuda. Marcos Vinícius Inácio, Daniela Rosa Meirelles, obrigado pelo carinho de vocês e pelo grande coração. Para mim também, a gente já está com R$576 em doações. Pode colocar 676, que o meu também vai ser 100, Ramiro. Isso aí, Rogério. 676, então, que meu também vai 100. Vamos chegar a 1.000 pelo menos, hein, gente? Doe aí, escanei. O dinheiro tá caindo aqui na minha conta da agência. Final da partida a gente faz um levantamento básico de quanto foram as doações. E aí a gente repassa depois numa postagem exatamente quanto foram as doações. Obrigado de coração. O Aquedonense cresceu muito nesse segundo tempo. Costa Rica coado. Não pode jogar só pelo resultado. Tem que continuar jogando pra cima igual tava o Crec. É normal. Porque eles precisam do resultado, eles vêm pra cima. O Crec precisa de uma bola pra matar esse jogo. Vem Rodolfo, bola pra frente, buscando o Edson. Boa, Edson, dominou. 2 contra 3. O Califórnia nele. Vem Edson Carvalho. Ele sofre a falta. E aí chega fazendo falta e fazendo graça. Brincadeira. Boa, Edson. O Edson Guerreiro também batalhador. Vai brigando ali por essa bola. Já cobrado para Marinho. Para Fabinho. Edson com ela. Busca o Tizio. Chega 3 na marcação. Tizio ganha ela. 4 na marcação. Fabinho. Vou fazer mais um aí, hein, Ramiro. Marinho. Agora. João Vitor. E aí quase chega no Edson. Quase o Bigode espeta essa. Vem duas substituições lá, Rogério. Parece que é o Macaé e parece que é o Alisson. O Jean deu uma cansada mesmo. Vamos ver quem vem. Vem Rodolfo, faz a defesa. Rodolfo sai jogando com o Fabinho. 32 e 45. Estamos a menos de 20 minutos da classificação histórica. Tizio. João Teixeira. Para Marinho. Bola invertida para o Jean. Vai começar tudo de novo com o Rodolfo.
Tranquilo, bota pra frente, Márcio. O Neto virou lateral. Trinta e três jogados. A bola é do goleiro Rodolfo. Tiro de meta pro goleiro Rodolfo. Para complementar, e às vezes alguém não consegue escanear, Ramiro. O número do Pix é o CNPJ 37-834-105-00156. Fala de novo, Rogério, bem devagarzinho. 37-834-105-00156. Esse é o Pix do amor, viu, pessoal? Um gesto de amor, um gesto de humanidade. Gesto de amor, professor Joemar merece. Vamos lá, vai pro lance. Desarma, vai pra cima, pesado. Bem Luizão no jogo. Aqui da Manense tá indo pra cima. Pra ai, fazer ai, o ai, ai, chutou pra fora. Agora eu não consegui nem falar, Rogério. Eu tô igual a torcida do Crack. Eu só fiquei torcendo pra fora, pra fora, pra fora, pra fora. E o Cabanhas mandou pra fora. Agora é o Fabinho no chão. Fabinho também tratou a semana inteira pra estar aqui hoje. Fez uma partida muito boa, mais discreta, porque a gente é acostumado com o Fabinho apoiando muito. Mas o Fabinho tava jogando. Fala, era do lado dele aqui a jogada, porque não tinha lateral. Mas em compensação tinha um armador que apoia muito. E o Fabinho tratou a semana inteira, fez um grande jogo. Marinho também no chão. Vai sair o Marinho, pediu pra sair, Rogério. Tem que dar os parabéns pro Marinho, porque ficou parado vários jogos, né? Vem de uma recuperação de uma virose, que a gente não sabe se foi uma virose com uma gripe. Marinho, uma lesão muscular, uma lesão. Mas também pegou, né, cara? Vem do conjunto da obra, né? Como os outros vários jogadores de Costa Rica. Então, e é lá. E agora sai... Entra o 20 e o 8? Entra, não, sai o 8 Marinho para a entrada do 20, 20, que é o Alisson. Sai o 15 e entra o 6. E vai sair o... É o 15 entra não, o 6. Contrário. Sai o 6, sai Sabinho, 6, entra e entra o 15, Gabriel. Lembrando aí o público pagante novamente, 471 pagantes, público total 614 pessoas para uma renda de R$4.710. Parabéns novamente para toda a torcida que esteve conosco aqui hoje. Aumentamos o número e tenho certeza que no próximo jogo vai ser ainda maior. E mantivemos uma média de mais de 700 pessoas assistindo, hein, Rogério? Com certeza, muita gente assistindo. Pode ser quem gosta e ama o Costa Rica como a gente gosta e torce. E pode ser os haters também. Chupa! Torce, Rita, torce pra nós também. Mas, pelo menos, já que vocês não gostam da gente, os caras narram mal, filma mal, não sei o quê. Fala o que vocês quiserem. Fala o que vocês quiserem. Mas, pelo menos, vamos ter um bom coração e vamos fazer uma doação aí em prol do tratamento do professor Joemar, que é uma pessoa maravilhosa, né? Tá com problema de câncer, tá precisando de doação aí pra iniciar o tratamento. Tizinho, bela jogada para João Vitor, para o Jean. Jean, para o jogador que é Alisson, vai a batida por cima do gol. Foi ousado o Finazzi, Rogério, tirou um volante e botou um meia. Quer ir para cima. A pergunta é se o David Lucena tá 100%, hein, Rogério? Que ele podia ter botado o David e trazido o Edson pra volante, né? Era uma boa também. Tem que ver se tá tudo bem com o David. Gabriel! Continua, Gabriel! Continua, Gabriel! Isso, Gabriel! Parou todo mundo! Que jogada diferente! O Gabriel tocou pra ele mesmo! Vem, Gabriel! Bola na área! O Edson escorregou! Tirou a zaga! E agora foi um tilt ali de todo mundo! Tanto do Crack quanto do
O Gabriel deu o passe, o Edson parou porque estava impedido, o zagueiro parou. Aí ele falou, corre, corre da bola. O Gabriel foi, tocou para ele mesmo. Ramiro, já são mais de R$700 em doações. Meu Deus, que Claudemir coisa... Claudemir Barros, Maria Salete, Vitor Hugo Ferreira Goulart, conhece? Opa! Como diria o Anderson Dias, é o... Dr. Vitinho? Não, é o Mãos... Não lembro. Ele tem um apelido. Que... Um abraço, Vitinho, um abraço pra você. Obrigado. Fez uma doação de R$200, Dr. Vitor. Vitor Hugo Ferreira Goulart, um abraço, Vitinho. Patrícia Maciel Correia também fez doação. Caleb Garcia Paz, alô Caleb. Um abraço pra você, obrigado por estar conosco. A galera abrindo o coração pra ajudar o professor Joimar. Já são mais de R$700 em doações. 800, não, já dá 800 aqui. R$800 em doações. Mais de R$800 em doações. Vamos bater o fim, os mil aí até o final da doação. E a gente vai fazer, através do carinho de vocês, essa ajuda pro professor Joimar. Mexeu aqui, Dolanense. Entrou o 38. E agora nós somos para 775 pessoas, Rogério. Quase 800 assistindo. Entrou 18. Saiu o Marquinhos para a entrada do 18, Thiago Alberione. E entrou o número 22, que é o Gilberto. A live de hoje do Crack movimentadíssima. E com uma missão bem especial para todo mundo aí. Obrigado pelo apoio, todos que estão aí conosco, seja... da torcida do Costa Rica ou também do pessoal do Aquedauanense que está abrindo o coração e fazendo a doação. Parabéns para todos vocês. Tenho certeza que o bem que vocês estão fazendo vai ser retribuído em muitas vezes mais. E o Costa Rica vai se classificando, Rogério, graças ao gol do João Vitor. O placar fica 1-1 no agregado, mas a campanha é da primeira fase. Do bigode? Do bigode. Do bigode. É. Falei que ia sair aquela hora do bigode. Falou. Né? Rogério, a campanha da primeira fase, é sério, jogar sério a primeira fase. Vai. Bela jogada, passou Gabriel, olha o segundo pintando, bate Gabriel! Meu Deus do céu, desperdiçou a chance de matar o jogo. Rapaz, faltou o cruzamento. Mas tá bom, vamos pra cima. Meu Deus, o Costa Rica quase chega, era pra matar a fatura. Deve vir uns 6, 7 minutos de acréscimo, 41 e 10. Tem medo disso aí, quem não faz leva. Vamos pelo menos aos 50, tem pelo menos 10 minutos de jogo. Olha lá, tira daí, que toquinho providencial do João. João Teixeira. Afasta. Alisson, pra Jean. Eu acho que Costa Rica nesse momento, Ramiro, tem que é bola pro mato que o jogo é de... Isso! Bola pro mato que o jogo é de campeonato, não tem que ficar segurando não. Tranca a casinha, avança a marcação, numa linha de 4 ali no fundo. É, não pode recuar na hora que tá indo contra-ataque. Ó. Pode recuar, você tem que avançar. ...42 jogados, 3 mais acréscimos. A menos de 10 minutos de fazer história. Renê, briga por ela. Leva pro fundo. Tira dali, Luizão. Guerreiro, Luizão. Jogou muito em Aquidauana. Joga muito hoje o bom baiano. Chama pra substituição, professor. E lá vem Eliseu? Substituição, Rogério. É o Eliseu? Vai botar o zagueiro, né, Rogério? Fechar a casa. É ele mesmo? Parece que é, Rogério. Primeiro jogo. Vai estrear. E daí ele fez só 4. Entrou o Edson, entrou o Gabriel... Entrou o Alisson. Vai fazer sua 4 substituição. Boa. O Eliseu que tá treinando desde comecinho do ano. Se machucou depois do primeiro amistoso contra o Vila Nova. Vai colocar mais um zagueiro. Vai fechar a casinha. Vamos ver quem ele vai tirar.
sai jogando. Contra-ataque. Edson, sozinho, no meio de 4, 5. Prende a bola, boa, Edson. Sai jogando muito bem o Edson. E daí rifou a bola. O Edson fez um baita no serviço e depois rifaram a bola. Meu Deus, vamos, Costa Rica. Minutos, sinais de emoção, entramos... 43. 43 e 30. É nesse momento aqui, Ramiro, tem que ter o aperto nessa chegada de bola. Aqui, ó, chega em cima. Vai, faz a marcação, sobe. Tem que subir os meias ali, a zaga, pra não deixar a equipe de ataque do Aquidauanense pra cima. O Macaé também entrou com a 21. Eu não sei no lugar de quem. Pois eu vou confirmar, porque parece que é no lugar do Tizil. E parado lá e até agora. Agora sim, vai pra mudança. Sai o 10, entra o 19. Vai sair o Jean. Vai tirar o meia e vai botar mais um zagueiro. Vão ser minutos de pressão. Pressão Pantaneira. Não vai deixar o jogador entrar, não? Ah, bom, deixou. Entra Eliseu, faz sua estreia. Grande Eliseu entrando. Agora. No minuto final, vamos ver quanto que ele vai dar de acréscimo. O coração do torcedor do Aquidauanense está batendo forte. Do Costa Rica também vem a batida. Tira, João Teixeira. Tira daí, isso. Vamos ver os acréscimos. Vamos estourar o regulamentar em 10 segundos. Ele vai dar um 6-7. Tem jogo ainda. Só falta ele dar 15. Não, ele vai, pela substituição, ele vai dar 5 minutos. Ele vai dar. Vem, Rodolfo. Vem, Rodolfo. Faz a defesa. Fica aí agora, Rodolfo. Oito. Fica aí. 8 minutos, cara. Brincadeira, hein? Tem muito jogo ainda. 8 minutos separam o Costa Rica da glória. René, bela jogada, olha o Costa Rica, Luizão! Grande, Luizão! Luizão! Bola pro mato que o jogo é de campeonato! Eu tenho gigante, medo, Luizão. Eu tenho medo dessas recuadas demais. Tenho medo. Escanteio para o Aquidauanense. Bola levantada na área. Tira dali o Costa Rica, novo escanteio. Emoção à altura máxima. A torcida do Costa Rica vai fazendo diferença. Vai levantar a bola de novo. Quem é que sobe por ali? Tira dali o jogador Gabriel. É, nessa saída aí, já tem que chegar o time pra cima. Segurar, ó. Se movimenta, faz uma linha mais avançada lá perto da lateral, fazendo a marcação. E agora, Rami, é o jogo é coração. Bola pra frente. Isso, ó. Afastar o jogo. Rapaz, o Água Santa vai ganhando o Palmeiras por 2-1, Rogério. Classifica. Tiro de meta, vai para a cobrança o goleiro Rodolfo. 47 jogados. Nós vamos até 53. Boa, Edson. Já deixou o marcador para trás. Acelerou. Engatou a marcha. Vai para cima. E agora ele rola para o Alisson, que chega no gol do Costa Rica. Kaique! Quase o Costa Rica! Entrou bem o Edson. Vem, Léo Júnior. Teste pra cardíaco, hein? 47-30, vai classificando Costa Rica, mas tem jogo. Lateral pro Aquidauanense. Temos ainda 4 minutos e 15, Ramiro. Você fala que tem 4 e 15? Tem 5 ainda. Vai 53. Ai. Emoção, emoção, moçada. O Crack está a 5 minutos da glória. Pela primeira vez chegando a uma semifinal. Edson, briga por ela.
O juiz mandou seguir o jogo. Boa, Edson! Boa, Edson! Pro Macaé, bate daí, Macaé passou. Olha o gol do Costa Rica, olha o gol! Gol! Fecha o caixa! A torcida vai ovacionando aqui da Onense. Vem Alisson. Olha o Costa Rica de novo. Abre bate, boa jogada, falta. Eu tô dando cãibra, Rogério. Senta. De tão ansioso. Senta, vai dar um troço. Senta, senta, senta. A torcida grita eliminado, eliminado, Rogério. Vai lacrando o caixão. A cobra vai empurrando. A cobra foi venenosa. O bote foi mortal. Estamos na semifinal. Estamos na semifinal. Pela primeira vez. Pra quem chamava o time de pipoqueiro, olha aí. Tem gente que não aprende. Gigante, gigante o Costa Rica hoje. Gigante a torcida do Costa Rica, que vem aqui e faz um espetáculo de torcida, que é isso que a gente pede sempre. Tem que ser desse jeito aqui. A torcida tem que vir pra cima. A torcida tem que comparecer. A torcida tem que vir e pegar e empurrar a cobra do norte no adversário, como está sendo feito aqui hoje. Parabéns à torcida do Costa Rica. Um espetáculo o que a gente viu hoje e que foi pedido durante todos esses dias. Parabéns para Costa Rica. Vem o Edson de novo. Para quem mais a gente dá parabéns? É para todo mundo que está fazendo essa ação maravilhosa, um dia glorioso para Costa Rica, em que as pessoas estão abrindo seu coração, Ramiro, e estão doando mais de R$1.000. Mais de R$1.000! Mais de R$1.000 para o tratamento do professor Joimar. Parabéns a todos vocês. Independentemente da torcida, vocês são pessoas maravilhosas. Vocês são pessoas que merecem que o sucesso, que essa doação de hoje volte vir mil vezes maior. Mil vezes maior. Independentemente do valor, vocês são pessoas maravilhosas e obrigado. É um espetáculo no dia de hoje o que faz o Costa Rica por aqui. Tanto com sua torcida, quanto com essas pessoas de ótimo coração que estão doando aí mais de R$1.000 pro professor Joimar. Parabéns, gente. Obrigado. Obrigado de todo o coração. Semana que vem é em Viema. Onde o Costa Rica vai encarar o Viema. Já acabou o tempo. 53. O craque está na semifinal. Dali. Luan Macaé.
O Crack vai indo pra sua primeira semifinal. Acabou já, acabou. O juiz quer jogo. Já estourou o regulamento, já os acréscimos. Vai acabar. O detalhe acabou. Final de jogo. Tá classificado. Vamos pra semifinal. Pela primeira vez na história. Vamos, Cobra. Vamos, Cobra do Norte. Vamos, Cobra. É o poste da Cobra. Vamos, Cobra do Norte. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! A gente tá aqui com o Dr. Cleverson. Dr. Cleverson, Costa Rica fez história, sendo campeão pela primeira vez em 2021. E agora, chegamos pela primeira vez numa semifinal. Qual a emoção, doutor, de estar junto com o time num momento desse? Fazendo história. A gente ouve falar muito em gestão, né? E nesses três campeonatos, fizemos uma gestão junto à diretoria do CREC, montamos uma equipe de diretores, tomamos decisões de maneira coletiva, montamos um time com o mesmo custo dos anos anteriores, fomos campeões em 2021, terceiro lugar em 2022, a melhor classificação da história depois do título, e agora, pela primeira vez na história, Costa Rica passa no mata-mata e nós vamos para cima do Ibiema e vamos ser bicampeões estaduais em 2023. Doutor, Costa Rica veio hoje, a torcida compareceu, os jogadores deram o melhor deles, a prefeitura faz a parte, a Câmara de Vereador também, e a população hoje retribui lotando o estádio. Qual que é a mensagem do senhor para a população de Costa Rica? Agradecer o apoio de todos, a confiança da população. O futebol, ele é esporte, esporte é saúde. O futebol tem levado também o nome de Costa Rica nos quatro cantos do país e do estado. Para nós é importante incentivar as práticas esportivas. Sucesso a todos. Deus continue nos abençoando, porque vai vir o bicampeonato estadual. Doutor, e o Costa Rica não é só futebol. O Costa Rica tem trabalhado em várias modalidades, né, doutor? Nós temos sido destaque no Brasil, na natação e no ciclismo. Também o atletismo tem se desempenhado e conseguido já muitas conquistas. Boa, Vino, tá o basquete, também com a equipe de voleibol, a equipe de tênis também já está começando a competir, e de badminton, também os jogos de mesa. Nós estamos treinando nossas crianças com jogos de mesa. Onde há esporte, onde há criança que quer praticar esporte, nós estamos dando um incentivo para que a gente tenha mente sã e corpo sã. Um abraço, obrigado. Eu não tenho mais voz, Rogério. Agora eu vou pro meio daquela fusarca. Segura, Costa Rica! Cara, tô sem palavras também, Ramiro. Parabéns à equipe do Costa Rica. Rogério, deixa eu te atrapalhar que eu vou sair. Do Bruninho aqui. Duas coisas. Parabéns aos jogadores, parabéns à torcida e parabéns pelas doações pro professor Joimar. Parabéns, presidente André. Estamos na semifinal! Era mais fácil girar o negócio, né? Não é o bonito aqui, burro. Em vez de eu girar a maneta, eu girei o pedestal. É o desespero, a alegria, André. A gente vai vendo imagens aí do nosso time. Agora comemorando ali. Vino, parabéns pelas imagens, tá? Tá ótimo aí, tá maravilhoso. Olha lá, ó. Ação bonita que a gente vê agora. E Ramiro, quer que pergunte pro André aqui? Porque só a gente sabe as dificuldades que nós passamos, né, André? Nessas duas últimas semanas, com problema de saúde, com contusão, com cartão, jogando fora. E agora a gente volta para nossa casa e faz uma grande vitória. Né, o trabalho essa semana aí de toda a equipe foi um negócio que só quem tá lá dentro para saber como é que foi a dificuldade, né, André? Primeiramente, eu queria agradecer essa torcida maravilhosa do time de Costa Rica.
dizer que é um prazer estar vendo vocês festejando uma vitória nossa, junta com todo mundo. O CREC não é só time de ponto corrido, o CREC é time de mata-mata também. A gente quebra tabu. Apesar de todas as dificuldades, ainda não tem nada definido. Vamos chegar com humildade, com o pé no chão, que se Deus permitir, chegaremos lá com o título e com o bicampeonato. É só alegria nesse momento, comemorar essa passagem, mas só é um passo até o resultado final. Obrigado, torcida do Cobra do Norte. Vocês são foda. André, o Costa Rica chega na semifinal para encarar o Iviema, e essa semifinal tem gosto de final, porque se passar o Iviema, chega na final e, além de tudo, já garante Copa do Brasil e um dinheirinho, André. Sim, é um jogo importante, cada jogo é importante. A gente chegando na final, a gente já leva o nome de Costa Rica mais além com a vaga que você falou, Ramiro, da Copa do Brasil. Mas como eu disse, é um passo cada vez e Deus vai nos abençoar, porque essa equipe está unida, o trabalho está sendo bem feito. E eu queria parabenizar também a TV CREC, você, Ramiro, pelas suas narrações, o Rogério, o Garcia, vocês são fenomenais. Obrigado, torcida do Cobra do Norte. Vocês são fenomenais e fundamentais para essa festa estar bonita do jeito que está. Obrigado. Obrigado, presidente. E aí, Rogério? Aí é com você, Rogerinho. Obrigado, pessoal, por acompanhar com a gente. Obrigado, jogadores. Obrigado também. Obrigado vocês que doaram para o Sr. Joimar e vocês que estiveram aqui no estádio fazendo. Muito bonito. Fez muita diferença a torcida no estádio. Vamos que vamos, Costa Rica. Para a gente encerrar, Ramiro. Deixa eu visualizar aqui. O pessoal está pedindo aqui o número do Pix para fazer a doação. Até me falaram aqui, Rogério, passa um telefone nessa conta, gente. Eu não tenho um telefone cadastrado, até pedi desculpa. Mas a gente, numa próxima, pensa nisso também para ficar mais fácil, né? Mas o CNPJ da conta para a gente fazer as últimas doações. Não, e lógico, quem quiser fazer doação depois, a gente converte, professor Joimar, não tem problema nenhum. CNPJ é o 37-834-105-000156. 37-834-105-000156. Vou até mandar aqui no grupo do pessoal. Parabéns, pessoal da Empório. Já patrocina a gente. E também fez uma doação de R$100. Vou abrir aqui agora a minha conta para a gente ver até o final do jogo quanto que foi a nossa arrecadação em doação para o tratamento de câncer do professor Joimar. A minha conta, nesse momento, tem aproximadamente, se olhando por cima aqui, pessoal, R$1.100. Né? Contando com os R$100 aí que eu também vou doar. Tá bom, pessoal? Obrigado. A gente chega com R$1.100 doados para o professor Joimar. Eu sou até suspeito para falar, porque o professor Joimar é uma pessoa maravilhosa. Chega mais R$100 aqui agora, meu primo Fernando Barbosa Martins, nosso secretário de Agricultura e Desenvolvimento. Fernando, um abraço para você, meu primo. Parabéns, obrigado pelo coração. Fernando, que vem fazendo um trabalho excepcional, jamais visto em Costa Rica, frente à Secretaria de Agricultura e Desenvolvimento, ajudando nossos agricultores familiares, ajudando pessoas a desenvolverem os seus negócios. Parabéns, Fernando. Obrigado também, mais uma vez. Álvaro Luiz Ibete, meu irmão. O Álvaro é um grande irmão que eu tenho também, que está participando com a gente e também está doando. Obrigado, Álvaro. Obrigado, meu irmão. Então, a gente está nesse aproximadamente R$1.100, tá, pessoal? Depois eu vou divulgar um balancete certinho de tudo que a gente teve de doação hoje em prol do professor Joimar. Pra você que tá aí na nossa transmissão e é morador de Aquidauana, tava na live e simplesmente ignorou essa situação porque quer ajudar uma pessoa e fez a sua doação, que todo o seu amor e carinho através dessa doação, independente do valor, seja convertida em milhares e milhares de coisas boas na sua vida. Tá bom, meu irmão? Um abraço para todos vocês. A gente vai para o descanso agora merecido. Depois de um dia que a gente teve problemas técnicos, perdemos o primeiro gol, mas tivemos aqui
a capacidade de fazer o segundo gol. Vocês vão vendo a equipe do Crec nesses últimos minutos, reunida, conversando, realinhando seus ânimos. E nesse momento eu tenho certeza que lá eles devem estar falando, estão vendo, esse é nosso time, essa é nossa equipe. Sabe o que, que eu tenho aqui? Eu tenho aqui, deixa eu ver. Eu não vou ter o lance do gol. Vamos ver. Eu acho que eu puxei o replay antes. Infelizmente não tem. Mas fica aí pra gente ver depois, assistindo novamente a transmissão. Então é isso, gente. Obrigado de verdade. Obrigado aos nossos patrocinadores. Vou passar um por um agora. Que é o Espaço Fitness, Dança, Jiu-Jitsu, Jump, Step e Musculação. Conosco também o pessoal da Barateira Tintas. 3247-1972, toda a linha de tintas Coral. Conosco também o pessoal da Passos Calçados. Um abraço pro meu grande amigo e irmão Egni Flávio, sempre conosco por aqui. Inclusive tá aqui na frente o Egni Flávio. Estamos falando dele, ele tá aqui na frente. Bigirão Soldas, um abraço para toda a equipe da Bigirão Soldas, 679-8481-4876. Especialistas em solda é a Bigirão Soldas. Conosco a Empório Conveniências e Bebidas, Avenida José Ferreira da Costa, 1976, 3247-1276, perdão, 1256. A Empório também que já mandou no caixa aí R$100 de contribuição. Parabéns para todo o pessoal da Empório. Daqui a pouco a gente vai passar lá para comprar uma breja também para comemorar a vitória. A Speednet Internet, banda larga e fibra ótica, navegue com mais velocidade, 3247-1617. Um abraço para todo o pessoal da Speednet. Conosco também a Vision Art, outdoors, placas, banners, adesivos. Avenida J. Gabarão Vargas, 172, 3247-5100. Mercado César, preço e qualidade é aqui. Avenida J. Gabarão Vargas, 580, 3247-4511. É coladinho ali na Vision Art. Um abraço para Dosângelo, um abraço também para o César. Meus primos, sempre conosco na Crec TV, sempre conosco apoiando o esporte na Boleiros Pantaneiros. Conosco também a Cruzeiro do Sul Virtual, Polo Costa Rica. A sua graduação, pós-graduação é na Cruzeiro do Sul Virtual. O seu sonho pode ser realizado por lá. 3247-4500. Mercado César já tinha ido. A Cruzeiro do Sul também. Agora a gente fala lá em nome do Hospital das Baterias. Eu sou cliente e sou suspeito para falar. A minha F1000 teve o câmbio lascado e eu tive que levar lá no Hospital das Baterias. Eles resolveram o problema para mim. Um forte abraço. Obrigado pela parceria também ao Maurício. Ao Zé Socorro, toda a família do Hospital das Baterias. Você tem baterias novas, pneus e manutenção no seu veículo. 3247-1224, na Avenida José Ferreira da Costa, 1008. É lá no Hospital das Baterias. Drogarias Ultra Popular, a farmácia mais barata do Brasil, a única de Costa Rica que atende 24 horas por dia. Avenida José Ferreira da Costa, 1477, no centro. 3247-2231. Quem está conosco aqui também é esse cara que é fera demais e também apoia o esporte sempre, não só nas transmissões, mas também como nos times de futebol amador de Costa Rica. É nosso amigo Doidão Material de Construção. É de onde vem o material de construção que está construindo a sede da Boleiros Pantaneiros, que também vai servir lá de local para a criação dos conteúdos do Costa Rica Esporte Clube. A gente está na expectativa para que essa obra saia e a gente consiga ainda fazer podcast aí com a equipe do Crec. E quem sabe no dia 31... a gente tem um podcast aí comemorando a vitória do bicampeonato do Costa Rica. Doidão Materiais para Construção. Pensou Materiais para Construção? Pensou Doidão. 679-9951-7935. Na rua Adonel Dias, 81, Vale do Amanhecer, Costa Rica. No Grande Vale do Amanhecer. Para você que está com dificuldade, está precisando, meu amigo, basta você ir lá no Doidão, que você vai ter material de construção por um ótimo preço, uma ótima forma de pagamento para facilitar a sua vida, tá bom? Esses são os nossos parceiros aqui na Crec TV, tá bom, gente? Obrigado de coração. Depois a gente vai publicar o balancete das nossas doações finais nessa data de hoje, em prol do tratamento do nosso queridíssimo professor Joimar, que
infelizmente foi acometido por uma doença, um câncer, mas a gente tem certeza absoluta que em breve o professor Joimar vai sair dessa, vai estar curado e vai conseguir tocar sua vida tranquilamente. Já são mais de R$1.100 de doações. Vamos ver as últimas que entraram aqui, pra gente mandar um abraço pra esse pessoal que tem um coração maravilhoso. Lucas Nunes Amorim. Um abraço, Lucas. Jéssica Rodrigues Buenos. Obrigado, Jéssica. Meu primo Fernando Barbosa Amorim, a Empório. Serve Festas Limitada, Empório Conveniência. Claudemir Barros. Abraço, Claudemir. Maria Salete Maciel. Obrigado, Maria. Obrigado de coração. O Vitinho, nosso grande amigo Vitinho Goulart, filho do nosso amigo Anderson Dias. Patrícia Maciel, Caleb Garcia Paz, Otto Fati, Daniela Rose Meirelles, Marcos Vinícius Inácio, Laticínios Maria Eireli, meu grande amigo Marco Aurélio Guedes e família. Vocês pelo carinho, estarei acompanhando essa vitória importante do Crack, né? Quebramos o tabu. Vindo doando tudo aqui também. Tabus foram feitos vindo para serem trabalhar e já doou também. Para serem quebrados. E claro, e hoje um dia festivo, né? E como você falou, agradecer a todo mundo que colaborou em prol do professor Joimar, que é uma pessoa maravilhosa. Eu, particularmente, tive a oportunidade de trabalhar com ele, de conhecer. E sem dúvida nenhuma, é uma ação muito importante que vai ser de grande ajuda para ele. Professor Joimar, é o Garcia, junto com a equipe da Crack TV, desejamos uma boa recuperação para você. Estamos todos de Costa Rica torcendo por você, porque você é uma pessoa incrível, você é uma pessoa maravilhosa. Aqui fica o meu abraço e aqui também, desde já, deixo registrado também a minha colaboração, porque sem dúvida nenhuma vai ser de grande ajuda para você. Estamos todos aqui torcendo e orando por você, pela sua recuperação, para quem sabe um dia você possa estar aqui na torcida aqui com a gente, comemorando com o Crecão da Massa. Só lembrando aqui, Garcia, que a gente tem também o professor Rando e o professor Renato, que eles já estão também numa... Professor Renato está numa grande já corrente de ajuda. Numa corrente, estão fazendo doações, torço para que eles consigam também arrecadar um valor expressivo para estar ajudando o professor Joimar. Isso. Professor Rando, professor Renato, um beijo no coração de vocês. Professor obrigado Renato pelo carinho, estavam assistindo aí a gente também, né? E são pessoas maravilhosas que também estão doando seu tempo e correndo atrás para a gente poder
ajudar o professor Joimar. Sem dúvida nenhuma, Rogério, que era, você falou agora do professor Renato, também tive a oportunidade de trabalhar com ele. Pro, obrigado pela audiência, obrigado por essa iniciativa maravilhosa de doação, de amor ao próximo. Um abraço para você, para sua família, a todos, para o diretor Sander da Escola Denocre, a todos que fazem a Escola Denocre, meu abraço, o meu carinho, que é a escola do meu coração aqui em Costa Rica. E muito obrigado, Pro, mais uma vez a todos vocês da Escola Denocre por essa corrente. E claro, acredito que em outros lugares também, uma corrente de amor, uma corrente de esperança para o professor Joimar. Garcia, é isso. Nossos agradecimentos mais uma vez a toda a equipe da Crack TV. Hoje conosco aqui o Vino, fazendo as imagens no campo. Garcia, a gente teve problemas técnicos aqui. Garcia, a gente fica na hora pavora, a cabeça esquenta. Problema de energia ali na câmera, mas perdemos o primeiro gol. Talvez fosse um bom presságio. Se tivesse registrado, talvez não teria acontecido. Não teria acontecido. Tudo é válido. Toda superstição é válida para um jogo como esse. Então a gente vai encerrando por aqui, agradecendo todos que estiveram conosco na nossa transmissão de hoje. Tá só bom, gente? Só para finalizar, Rogério, um último aqui. Eu quero mandar um abraço para a professora Renata, de Educação Física, que ela me encontrou aqui. Falou, manda um abraço para mim, para o Renata. Um grande abraço para você, a todos os professores da Rede Educação aqui de Costa Rica, a qual tenho o meu carinho, meu respeito a todos vocês. Um abraço, obrigado pela audiência. Meu amigo Edmar Goiano também doou aqui para nós, R$30. Abraço, Edmar Goiano. E todo mundo que se empenhou aí no dia de hoje. Gente, um beijo no coração de vocês. A gente vai ficando por aqui. Eu já tô ficando sem voz também. E na semana que vem, eu não sei exatamente como é que ficou a tabela. Acho que é Inviema. Vamos para Inviema. A gente vai para Inviema. Se bem que a gente tem uma tabela bem... Ou a gente vem. Então, final de semana agora, a gente tem um calendário bem corrido. A gente vai ter que estar em duas cidades, né? No final de semana. Chapadão ganhou? Chapadão parece que ganhou, Rogério. Se não me engano, 4-1 ou 4-2. Mas Chapadão ganhou melhor ainda, né? Vamos em Viema, depois volta para Chapadão ou vice-versa. Vamos ver como é que vai ficar a tabela aí tudo certinho. Para que a gente possa fazer essa mudança aí no final de semana. Vamos ver aqui. E hoje a rodada foi bem, bem surpresa, né, Rogério? Hoje a rodada foi surpreendente. Certo que... Rapaz... Vê lá no grupo, que a galera tá saindo mais... ainda? Porque o pessoal aí demora a colocar ele. Ainda, o Google tá atrasado. No do grupo é mais... É certeza. Dá uma buscada aqui que a gente já consegue dar uma adiantada. Aproveitando também, Rogério, mandar um abraço aqui pra professora Lara, pro Vitor e sua esposa, professora Lara e sua esposa também. Um grande abraço pra todos vocês, um pessoal que tem um carinho muito grande e que são os meus grandes amigos aqui na Costa Rica. Um grande abraço para todos vocês, tá bom? Daqui 6-0 no Coxinho. 6-0? Cerc 4 e Viema 2. Venceu a Cerc. Então não vamos mais em Viema. Não sei quem passa, hein, cara. Porque na verdade teve... Não sei quem passa. Exatamente, porque teve uma Cerc. Só confirmar aqui rapidinho. Em Viema... É porque ganhou 3-0 aqui, né? Passou em Viema. Em Viema, então é para... Mas a gente vai deixando por aqui, depois a gente confirma tudo certinho. Gente, obrigado. Beijo no coração de vocês. Nós agradecemos aí imensamente a audiência e parabeniza mais uma vez o empenho e como se comportou a torcida do Costa Rica hoje. Tá bom? Parabéns para todos vocês. A gente vai ficando por aqui e até o próximo jogo aqui tchau, na Crack tchau, gente. TV nas semifinais. Crack TV, torcemos juntos com você. Coração, é o Crack em campo.